Da tocamos as Fates of Hearts, Left Crafting, Cheats Hearts of Mine, Seth Cowan e Carla and Ed's Jack, e o segundo solo de Cassia Eller. Daqui a pouco voltamos. Você ouviu Every Language, Kingdom Heaven's Door, Jota Quest, Só Hoje, Diana Cry, I Give It To You In My Skin, Ivete Sangalo, Somente Eu e Você. Você ouviu Mariah Carey, Brandy on the Hembrick, Milton Nascimento, Quem Sabe Isso Quer Dizer Amor, Nora Jones, Don't Cry I Have, e Kid Abelha, Nada Sei, MP3. Você ouviu Busta Rhymes e Mariah Carey, I Can Real What You Can, Capital Inicial, Como Devia Estar, Eminem, Singing of All the Moments, e CPM 22, Dias Atrás. Sabe o que que tem? Sabe o que que tem? Bom dia! Acho que já é quase boa tarde, mas tá ali no bom dia ainda. Começa agora! Porque é uma coisa que, né, mexe com a gente. Mexe, ela é, tem esse lado brincalhão e alegre. Auto Regidão! Olha, tudo de bom. Boi na linha! Jovem Pan! Alô? Alô? É da mecânica? Não, não, você quer falar na Coedinho? É. Yeah. Lá 6777. Tudo bom com a senhora? A senhora é o quê do Edinho? Tudo bem, graças a Deus. E com o senhor? Eu sou a mãe do Edinho. Ah, é um grande prazer falar com a progenitora do Edinho, certo? Obrigado, prazer é meu. É, o Edinho, como é que está indo o negócio dele? Graças, né, a Deus, vai indo bem. Tá certo. Eu sou o João. João? O João Bidu. Não conheço. É, eu tenho negócios também. E o Edinho andou dando cheque sem fundo, né? É? É. Yeah. E João Bidu? É. Beijo. Mas é que é cheque de freguês, né? Não, é cheque dele. Do Edson? Do Edson, próprio Edson. Pô. Próprio Edson me passou um cheque borracha, né? Ixi. A senhora sabe o que é um cheque borracha? É, sei. Cheque borracha é aquele que bate... É, e volta. É, eu vi que a senhora é esperta, né? Não, mas sabe o que acontece? Às vezes ele pega um cheque borracha e passa um dele pensando que ele vai conseguir descontar e no fim... Vai é ver, borracha também. Vai ver que é isso, né? É. E aí ele passa sendo a borracha por tabela. E... Não é? Verdade. É uma... Começa... Uma mãe defende o filho de todas as maneiras, não, né? Não, mas eu tô por dentro aí, eu sei. A senhora sabe que a minha mãe também me defende muito. Eu faço coisas feias também. Não, e a minha mãe, ela sempre diz: olha, você está espetacular. Ah, não. É, porque, senhora, não sei se a senhora sabe, mas eu sou muito visado. E o cheque que ele me deu não era visado. Ah, então foi ignorância minha não pegar um cheque do Edinho visado. Poxa. Senhora não concorda comigo? É, concordo. É. Senhora, da onde? Eu sou aqui do Capitólio. Tá falando da onde? Do Capitólio. Capitólio, onde é isso? É, do estado de São Paulo. É? É. É o nome do lugar? É, aqui mesmo. Eu nunca vi o Capitólio. O Capitólio, onde fica o Capitólio? Não sei. A senhora não sabe o que é o Capitólio? Aquela abóbora. Ah. Aquela abóbora bonita que tem em Washington. Eu vim de lá. Já vi falar. A senhora já viu falar? Já vi falar. A senhora faz, é dona de casa? Eu sou dona de casa. Tá preparando já o almoço? Não, já almoçamos, já... Ah, já lavei louça, já tô costurando, já sou cabeleireira, eu de tudo faço um pouco. Ah, a senhora também é cabeleireira? É, vendedora. Que coisa bonita. É, eu trabalho minha vida. Como vendedora, ou melhor, como cabeleireira, a senhora... Acha que quem tem o cabelo mais feio na televisão brasileira, por exemplo? Olha, eu... Por exemplo, o Gugu Liberato. Ah. O cabelo dele é feio ou é bonito? É regular, né? Porque, coitado, tá caindo, né? É peruca, né? É. Eu ouvi dizer que ele está usando perucas. Ah, é?
É. Oh, ela é meio carequinha mesmo. A Xuxa, por exemplo, tem o cabelo feio ou o cabelo bonito? É um cabelinho muito pouco, né? É bem feio o cabelo da Xuxa. É, um cabelo mais bonito. É, eu também acho. Bom, o que, que a senhora acha do sovaco da Baby Consuelo, que tem cabelos também? Aí pra mulher fica ruim, né? Fica meio feio, né? Fica. E da cabeleira do Zezé? É, cabeleira do Zezé. Será que ele é? Será que ele é bicha? Aí. Olha a cabeleira do Zezé. Será que ele é? Será que ele é bicha? É, gostei da senhora. A senhora é muito bacana. Bom, então, vamos fazer o seguinte. A gente vai contar até 5 em ordem decrescente e aí vamos desligar o telefone com muito amor no coração. Ah, tudo. Então vamos lá? Vamos. Eu conto 5, a senhora conta o 4 até o 0. A hora que eu falar fire, a gente desliga o aparato. Ah, tá. Ó, capa. Falou. Então vamos começar. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Fire. Vai. Ué. Desliga. Já foi. Ah, tá. Então, um abraço, viu? Não, não, não tem abraço. Vamos contar de novo. 5. 4. 3. 2. 1. 0. Fire. Não. Bonito. Uma salva de palmas. Boi na linha. Conceição. Eu queria cumprimentar os internautas. Oi, internauta. Total criativo, começando mais um pânico. Muito. Muito obrigado, Silvio Santos. Silvio Santos do escritório. Esse é o Silvio Santos do escritório. Muito bem, presença hoje encantadora aqui nos nossos estúdios de Andrade. Andrade. Andrade está lá. Otávio Ponto Andrade. Otávio Ponto Andrade, este ícone. Das redes sociais. Exatamente. Andrade, rei da night. Olha lá, ó. Ó, Andrade. A chave da cidade. Aquele sorriso. Sorriso maroto. Sorriso maroto. Sorriso de quinta. Bomba sensual. Olha lá. Muito boa tarde, meus socialistas que fumam pendrive. Como é que vocês estão? Tudo bem? Estamos de volta com mais um emporcalhado programa Pânico pelas purificadas plataformas da Jovem Pan. Bem-vindos ao programa mais sexy que a Mama Brusqueta comendo um caranguejo. Cátia Fonseca. É difícil. Em Natal, no Rio Grande do Norte. Cátia Fonseca. Polêmica no ar. Sabatina de Flávio Dino. Sobrou até para o senador Sérgio Moro, que está sendo chamado de trairinha. Vamos saber o que houve com eles. Advogado Paloma e Tédio Moro. Ah, eu só queria deixar claro que não sou traíra. A minha boquinha é de gaveta e não de peixe, igual a do fuzil. Eu nunca disse que o ministro Flávio Dino não entraria no STF. Onde ele não consegue entrar é no banheiro químico. A minha pessoa nunca falou mal do Flávio Dino e o único excesso que o ministro cometeu foi o colesterol. Ah, outra coisa, agora eu sou chamado de Tédio Moro, amigão da galera, porque, como vocês sabem, eu não quero ser caçado. Estou com a toba numa mão e uma passagem pra Argentina na outra. Quero deixar claro que eu não vi pra criticar, eu vi pra manter o meu emprego, tá certo? Quero que o ministro Flávio Dino goste tanto de mim quanto ele gosta de uma lasanha. Agora com o senhor, advogado Paloma. Cala a boca, seu quebra-demônio.
Advogado. Emílio. Emílio Surita, amor. Esse boquinha de jibóia passou mais vergonha que a mulher do Toba Verde da Rede TV. Eu falo isso porque eu trabalho com a lei, meu chapa. Eu sou o tubarão da justiça. Eu sou a Mariah Carey da jurisprudência. O Ivolanda contra o crime. Esse Tédio Moura aí, ele tentou abraçar o Flávio Dino, não conseguiu. Precisava mais quatro pessoas. Ele tentou sorrir. Ele conseguiu? Não. Ele tem uma boquinha de macaca véia. Eu só queria deixar claro que o Lula, ele me indicou pro STF e eu recusei, malandro. No dia eu tava com uma diarreia terrível, tá colocando os bofes pra fora, mas cuidado comigo, meu chapa. Senão o cabo da vassoura vai cantar. Agora eu vou responder as minhas 54 mensagens que o Cariani me mandou. Depois eu vou ordenar uma porca. Vem comigo, advogado Paloma. Ai, muito pô, bem. Um abraço pro nosso querido Igor Guimarães. Iguinho Guimarães. Ele tá no projeto Cariani. Claro. Ele tá no projeto Cariani também. Aí é fácil, né? Aí é muito fácil. Projeto Cariani. Samidana tem a planilha. O Sami estava negociando. O Sami está com a planilha do projeto Cariani. Eu tava deletando aqui. Eu tô no projeto Cariani 2024. É isso aí. Quem viver, verá. Mas agora vamos à agenda do melhor show de stand-up comedy do Brasil. Ele, conhecido no meio como o famoso bunda de bater estaca, Rogério Morgado. Oh, olha o gordinho. Puta, como eu gosto de gordinho, mano. É muito bom. Jesus. Olha lá, o gordinho Superman. Fez o Superman. Agora o que ele vai fazer? Olha, tô pensando. Nossa senhora, velho. Eu tô ficando tenso já. Sou eu de novo. O negócio é o seguinte, galera. Hoje, show em Guarulhos, último show do ano aqui no estado de São Paulo. Então, ó, você que é de Guarulhos ou região, pode chegar lá, um show comedy, que hoje é o último show do ano, os últimos ingressos, lá na Bilheteria Express. Esse é o site. Então, você que é de Guarulhos, tá sem nada pra fazer. Não, cara, tô com preguiça, final de ano, não queria ir no shopping. Então vai no meu show, tá certo? Um show comedy hoje. Amanhã, Balneário Camboriú, sessão extra às 10h30 da noite. Você que é de Balneário Camboriú aí, região, faz o seguinte, entra lá, simpla.com.br, sessão extra, às 10h30 da noite, amanhã, em Balneário Camboriú. Já no sabadão, vou estar em Blumenau. Então, a galera de Blumenau aí, toda a região, compra o seu ingresso também no simpla.com.br. E para contratar pro ano que vem, porque acabou. Esse ano já acabou, não dá mais para fazer show. Então, ano que vem, quer levar para sua cidade? Já manda um e-mail, contato@rogeriomorgado.com.br. E as redes sociais estão aí, @rogeriomorgado é o Instagram do gordinho do Brasil. É isso aí, boa, Morgadito. Valeu, e agora chegou a hora de falar de filmes. Vamos falar de séries. E vamos falar com aqueles homens que não acreditam no Papai Noel, mas acreditam que o Aquaman fala com os peixes. Sim, são eles. Linhagem Geek com Homem-Aranha com reumatismo, André Alba. Se inscreva lá no canal da Linhagem Geek no YouTube. Ai, e entre no site, o linhagemgeek.com.br. É uma tem várias notícias, Emílio, mas eu vou sintetizar aqui. Por exemplo, saiu, pra quem gosta, saiu o trailer do Tira da Pesada 4. Ah, é? Legal, o trailer vai pra Netflix direto. É um medo por conta da Netflix, né? Que a Netflix é... canhoteira. Ah, mas eles dão uma bancada nas coisas. Sim, sim, mas o Príncipe de Nova York não foi muito bom, né? Então, foi a Amazon. É, então, aí vamos ver se o Tira da Pesada 4 vai ser legal. Mas pelo trailer, tá respeitando bastante a franquia. Tem personagens clássicos e, é claro, a música clássica. Ah. Emílio, quem voltou, o que aconteceu? A nova Branca de Neve da Disney, a Rachel Ziegler. Com anões proibidos. Isso, com a Rachel Ziegler. Ela veio, falou que a história original era muito antiga, muito ruim, precisa refazer, o príncipe era um stalker, não ia ter romance, que a Branca de Neve tem que ser líder. Ela falou tudo isso. Aí depois ela fez outro, então. Então, exato. Criou outra história. Isso que a gente fala. Mas você há de concordar comigo? Vamos lá. Uma coisa. Diga. Hoje em dia, a mulher não quer mais ser a princesa. É. Então não cabe mais você fazer um filme com uma princesa da Disney. Aquela princesa tonta. A controvérsia. E vem aquele príncipe que é meio preciso de um companheiro. Muito delicadinho. Muito elegante. E ela fica lá, ai meu príncipe. Hoje em dia...
a bom, mas ninguém. Faz outra história. Então. Não é usar a mesma história. Exato, né? É. Ela não quer usa o nome. Mas... O personagem é ruim, a história então, é ruim. Mas, sabe, é ruim. Os coadjuvantes são então, ruins. Mas o que, exato. Se, o que se diz é o seguinte: não existe histórias mais histórias inéditas. O que existe são as velhas histórias contadas. Isso é verdade também. Não tem como ter história nova. Sim, e aí ela não quer ser a princesa, deixa ela ser o cavalo. Então eu acho, eu gostei daquela Branca de Neve feia. Então é ela. Feia. Essa é a feia. É uma Branca de Neve. É uma Branca de Neve do PT. É um canhãozinho. É do Zé Luiz. Ela é feia. Mas é legal, é legal. É a do Milênio. O Sami sintetizou. Gostei da feia. O Sami sintetizou. O Sami sintetizou muito bem o que a gente sempre fala lá na linhagem. Você não gosta da história, você cria outra. Só que aí é o seguinte, Emílio, deu uma polêmica. Ela aí. Ela ficou. Ela tomou. Ela tá bonitinha. Ela tá arrumada. Ela de branca de neve. Com os tic-tac no cabelo. Porque é o seguinte, ela deu uma sumida das redes sociais e misteriosamente, o filme ele foi adiado, era pra 2024, agora pra 2025. Misteriosamente, ela mudou o pensamento, Daniel Zuckerman. Ah, no duro? É no duro. Ela falou o seguinte: o desenho animado antigo é muito querido. Ela mudou tudo. Foi o primeiro longa-metragem de desenho animado, ganhou Oscars honorários. Olá. E temos que respeitar essas histórias. Chiquinha. Essa Chiquinha. Eu acho que em várias festas fantasias você tem muitas melhores, né? E ela falou que adora a Disney clássica, adora o filme antigo e que eles vão tentar respeitar o máximo possível. Ela mudou o discurso. Arregou. E assim, o filme ele vai ser refilmado. Ele também vai ser refilmado. Então, porque... não, cancela logo essa então, porra. E aí tem a Branca de Neve do Daily Wire, que vai seguir o original. Aí tem toda essa polêmica aí. E é isso. Vamos polêmica lá. São os anões e acabou. É, os anões provavelmente serão... Só tem um anão. Só tem um. E os outros são semi-anões. E o resto é minoria. O resto é minoria. São criaturas fantásticas. É um menor e o resto minoria. Baixo. Só ele, esse cara quer ser o um anão sozinho. Ele quer ser o eu anão... sou a lenda dos anões. É, exato. O anão do... O Peter Dinklage. É o anão do... O anão bonito. O Game of Thrones. Olha lá, ele ali. Olha lá. Só tem ele. Só ele de anão. Só ele conseguiu emprego. Só eu vou brilhar de anão. É a turma feia também. Também. Daqui paróquia. Nossa senhora. Olha os sete anões que turma... Começando pelo anão mesmo. Turma feia que dói, bicho. Nossa parece senhora. Parece o Chuck. Parece federal. Parece a galera do MST. Parece o protesto que caralho, eles fazem. É o MST. É o MST invadindo. Põe lá a turma do MST. A greve lá era o último um monte desse. O Nando Moura tá lá no meio. Muito bem. É o mais nada, é o Bel. Cuidado que vai xingar, tá? Tá o grande outro. Muito bem. Tá dito isso... Olha lá, tá dito o... isso... Ah, turma... Ratinho ali, ó. Marquito, olha lá. A turma horrorosa. Olha. Vamos agora, senhoras e senhores, esse com ele. Ó, o Patropi. Ele também que é rejeitado na funilaria. Na martelinho de ouro. Aquela boquinha de pregador. O nosso herói. O herói do Brasil. O homem que salda mandioca. Fuzil. O herói do Brasil. Você sai do monte de anão feio pra ir pro 1,89m feio, né? Mas ó, acabando a semana, acabando o ano. Você não tá afim de fazer nada. Não, vamos perguntar pras pessoas o seguinte: agora acabou o ano, o trabalhador sai de férias. Isso. Sério. Qual é o tempo ideal pra saída de férias? Pra um trabalhador descansar e começar um novo ano. A dicção hoje tá nossa senhora, tá. Meu. Piorou. O que foi, ô balinha soft? Nossa. Que o frango uma bala na boca. Balinha soft. Pirulito na boca. Vai engolir a bala. Que na boca. O cara já não fala direito. Cara vai falar assim. Põe uma bala. Põe a pauta. Não tem bala. Frajola tá... É melhor. Ô, Pato Donald, segura aí. Ou eu fazia. Peraí, eu pego ali. Pato Donald. Já falou Pato Donald. Vai sair de férias. Quanto tempo? É necessário. Mano, a pauta é essa. Não, você não vai sair hoje. Peraí. Não dá pra falar, tá imitando o Pato. Vai, Pato. Qual é o tempo necessário pra um trabalhador ficar de férias? Doutor Bruno, tá feia a coisa, hein? Nossa, isso que ia tirar o aparelho e melhorar. É, falou. Caraca. É que é, muita saliva faz. O cara é isso aí. Então é o seguinte: na rua, quantos dias pra ter umas pras férias? Digna. Ah, de janeiro a abril, né?
Eu acho bom. É a nossa opinião. A nossa opinião é essa. Nossa, ontem no MyFocken, o que a galera falou, cara, vocês não podem. Não. Por quê? Como é que foi o seu show? Foi bom? Muito bom, esgotado. Mais uma vez, a galera falou assim, fala pro Emílio, pelo amor... A galera tava falando sério, quase com lágrimas nos olhos. Fala, não dá pra vocês voltar em abril. É, o Jôni me reclamava. A gente precisa de vocês. Abril. Já reclama quando emenda o feriado, já. Dezembro. A gente volta em dezembro. O pessoal quase com lágrimas nos olhos. Se começar a encher o saco, a gente não volta. Se começar muita encheção de saco, a gente sai de férias eternas. Pânico no Caribe. Tinha aquela ideia do ano sabático também, né? Claro. O meu amigo, o grande Rodrigo, ele fala o seguinte, quando tem feriado, ele pergunta pra mim, vocês vão emendar? Eu falo, vou. Ele... Aí fica difícil, né? Eu tomo uma bronca. É, que escravo agora. Escravo. Toma bronca. Hã? Não, tonto. Não, não vai dar pra agradar é todos. Amigo, né? De um grande Roddy. Um abraço. Eu primeiro a crer. Muito bem. Então é o seguinte. Oi. Quantos dias de férias você merece por ano? Quanto você acha, Sammy? Acho que a vida não é justa, então esse negócio de merecimento. Nossa, é verdade. Esse negócio de merecimento. Eu já explico pro meu filho que não é tudo merecimento. Tem coisas. Esse é o grande problema. Se achar que tudo é justo, tem várias coisas que não são justas. Agora, tira quem pode. Roberto é. Tá. A gente obedece. Então, se puder tirar. Escolher. Abril, vamos tirar. Uma coisa que você gostaria, é que você não gosta de férias também. Você é meio. E pente. Eu tenho uma tese que é melhor picar as férias. Isso. Eu acho que também. Você gosta de picar. Pica, eu gosto. Picar vai. As férias. É melhor, porque aí você tira 10 dias. E viaja fora de temporada, é mais barato. É o Sammy Matsunaga. Por outro lado, as crianças têm as férias escolares. Sim. Pra quem tem filho, acaba sendo melhor. Porque não tem o que fazer com meu filho nas férias. Lógico que você vai trazer ele. Ah, entendi. Pra cá. Você não quer ficar muito tempo com o teu filho. Não, eu quero. 10 dias é bom. É verdade. É o contrário. Se eu tenho que trabalhar durante as férias, eu tenho que ficar levando ele pro trabalho. É ruim. Mas, enfim, eu acho que essa questão de justiça, se achar que a vida é justa, causa muita tristeza. Então, mas a proposta aqui é fingir que é justa. É sair 22 agora, tá. 22 de dezembro. Semana que vem, dia 22, a gente sai e volta 22 de abril. Depois do feriado do Tiradentes. Da Páscoa também. A gente volta todos renovados. Renovados. Morenos. E bronzeados. Aí, julho e agosto, a gente faz um recessinho. De uma semana, o rodízio. Duas semanas cada um. O rodízio. Que aí ninguém vai perder. Eu acho bom. Eu acho. Obrigado, Emílio. A direção já tá na mesa da direção? Já tá na mesa da direção. Então a gente volta em fevereiro. Paloma tá cuidando. O Zé do Facão já viu também. Por quê? Tá tudo certinho. Você tá na mesa. Tá na mesa. Abriu. Tá na mesa. Perigoso também. Muito bem. Mas parece que vai ser. Vai. Está encaminhado. Zuzu, quem teremos no programa de hoje? Emílio, o programa de hoje teremos o nosso grande hermano trazendo tudo sobre a América do Sul, que é o Gustavo Segre, falar do Milei, toda essa história que a gente está falando, dolarizando, a inflação enorme na Argentina. Choripando. E aí também teremos um belo convidado, cardiologista, ex-ministro da Saúde, o Marcelo Queiroga. Acredito que é paraibano, não? Alô! Ele é da Paraíba. Paraíba. Né? Foi ministro, né? Foi ministro. Pegou uma bucha na pandemia. Pegou a bucha de todo pandemia. Mundo, né? Pegou a pandemia. E as vacinas? Agora que a gente pode abordar com você um homem vai tomar vacina ou não? Eu, honestamente, não. Agora ninguém mais quer vacina. Não, já tomamos, chega. Né? Eu acho que já passou. Eu quero Pix. A própria pneumonia da China não teve, vingou. Não vingou, graças a Deus. Mas agora tem o aquecimento global. Aí pode ser que queime tudo. Mas agora quem tá forte é a dengue. Então, a dengue é verdade. Mas sempre teve. Vamos lá, então teremos uma presença ilustre. Vamos nessa. Boa. Então partiu para a vinhetinha? Partiu para a vinheta. Pode rodar, por favor. Olha aí, ó. Olha o Zuzu aí. Opa, passaram de boa. Você assistiu, o Senado aprovou os nomes de Flávio Dino e Paulo Gonet, respectivamente, para dois cargos mais importantes do Judiciário. Gonet, Emilhão. Na PGR. Gonê? Não, você não sabe a pronúncia. Gonê. Na PGR vai investigar. É buffet ou buffet? Buffet. Autoridades, o Dino. É buffet ou buffet? É festa. Purê. Na verdade é o seguinte. Pirê de batata. Eu vou responder. Não, a palavra. A origem é francesa das duas que vocês me questionaram. Se escreve buffet e se fala buffet. E pirê.
Como pire, que fala? Purê, na verdade. Purê de batata. Já tomou purê de batata? Fica um pouco difícil, além do meu DDA para ler o texto, quando vocês me agora vem com DDA. Sim. Doenças modernas. Sim. É. Assédio moral. Como era? Ácido aclorídrico. Daqui a pouco vem com ácido clorídrico. É, tem burnout agora. Clorídrico. Ácido clorídrico. Mas a história que é do momento, teve bate-boca, você deve ter acompanhado, um abracinho com o Moro e muito mais. Agora, resta saber quem que o Barba vai colocar como ministro da Justiça. Lewandowski. Será? Opa. Ou Jacques Wagner. Ou Ricardo Capelli. Ou... Levanda. Aí, sabe quem tá? Sabe o que tem? Quem? Simone Tebet. A Steppe parece... Ela tá liberando dinheiro para o BNDES, por aí vai, mas ela... Lewandowski. Você acha? Diz que é. Ele falou em solução caseira. Tá lá na Andréa Sadi, se não me engano. Então vai ser a Janja. Cadê a Sadi? E só pra gente complementar... Liga pra Sadi. A Sadi vai pro Fantástico. Vai. Segundo informações. Sadi não aguentou a gente. Que eu dei no mês passado. Ela não aguentou o pânico, a Boa. Sadi. Um beijo, Sadi. Exatamente. Boa sorte. E o Moro, hein? Manda e um beijinho pra Sadi. A Sadi eu tenho uma amizade mesmo, o pessoal adora. Tem. Eu sei. Ela assiste no break. É. No break da Globo News ela põe aqui no pânico pra ver como é que ela vai. Se tá ganhando ou tá perdendo. Fica no ponto. Vai passar um ano novo com ela. O que mais? Que mais que o Moro, meu Serginho Moro querido, após aparecer aos risos e abraçando o queridão Flávio Dino, o senador Sérgio Moro foi alertado por um aliado em conversa onde? No WhatsApp. Às vezes o WhatsApp ou o Telegram do Moro é meio complexo. Coisa. Moro, eu gostaria que você lesse o que está escrito no seu WhatsApp. Eu lesse? O Moro, o Serginho está aí para ler. Ah, sim. Rapidamente. Eu estou respondendo para o mestrão o seguinte, beleza, vou manter o meu voto secreto, é um instrumento contra a proteção, um instrumento de proteção contra a retaliação que eu estou tomando aqui. Essa vazada aí está bombando. Essa vazada é o seguinte, o voto é secreto, o Moro votou em quem? É um absurdo. Mas por que que ele votou em quem e não quis falar em quem ele quis votar? Mas eu acho absurdo o voto ser secreto. Por quê? É absurdo. Porque se você escolheu os seus representantes, seja Exato. Deputado ou senador, você quer saber o que ele Isso. vota. Isso, e a gente quer que os senadores, eles exerçam, né? É absurdo. O que a gente votou. E tem um detalhe. E fizeram a gente... uma conta também. Pois não. Que várias pessoas foram sabatinar ele, que teoricamente... votariam contra. Perfeito. Mas quando foram contar, de fato, quem votou contra, é um número bem menor. Então, tem muita gente que finge oposição. É lógico, agora, é lógico, ô professor. Mas ele se ele votou para... Eu sei, ingênuo nada, não é nem por torcida, não é por nada. Você não acredita nos nossos políticos que tiveram votos? Opa. O senador não precisa exercer quantos o que ele tá Quantos políticos vêm aqui? Desculpa, ele votou Quantos políticos vêm aqui no programa? Diversos, o tempo inteiro. Quando você tem, pode reparar, Fundão. toda vez que tem alguma causa polêmica, ninguém vota, ninguém fala que votou Exato, a favor. Exato, exatamente. Todos falam que votam, todos, todo sem mundo exceção. Mas no caso do Moro, todo mundo é bonzinho quando O que vem parece aqui. Que a indicação chega que ele na foi, hora. Que ele foi no Dino. E é uma controvérsia. Pelo amor de Deus, é a parte do liberal que o professor fala tanto, que a gente é elegante e não vai falar qual que é a frase. Claro, pô. Mas a turma ficou muito decepcionada com ele. O Bolsonaro também foi. Não dá pra saber, mas há uma especulação. Os caras votaram no Zanin, vale lembrar também, né? Sim. Então, assim, o Senado, que a gente poderia ser uma possibilidade. Não acredito em ninguém. Não acredito na política, existe. Porque no final é a o conveniência para salvar o seu Loló. O Senado, para quem acredita, pode fechar? Pode fechar. Todo mundo de férias igual a gente. Exatamente. Só que eles ganham muito. Isso. E tem um puta plano de saúde. Vários benefícios. Ah, os benefícios para os políticos. Plano senhora. De saúde de senador é uma coisa do outro. Era o mesmo Sodex. Você está falando de benefício só para a gente linkar aí a última, se for possível? Então, não, depois a gente vai. Vamos. Depois você vai. Então vamos agora? Vamos trazer uma coisa bacana nesse programa? Uma presença. Ah, isso é coisa ilustre. Hoje ele chegou cedo. Chegou cedo. Vem que vem hoje. Veio com um convidado especial. Ele veio com um convidado especialíssimo. Chegou cedo. Fim de ano. Está sorrindo. O negócio está funcionando. Opa, isso é que é importante. Tá voando. Por quê? Porque agora a gente vai falar com um lojista, meu querido. Chegou a hora de falar desse grande sucesso que está aqui com a gente há bastante tempo, que é CRM Bônus e do Vale Bônus. É isso, Zuzu? Exatamente, meu querido Emilhão. A CRM Bônus, que a gente já conhece por ajudar o lojista a fidelizar seus clientes, agora tem o Vale Bônus para ajudar a trazer clientes novos. E todos sabemos a importância de trazer um novo cliente. E cliente qualificado, Exato. Né? Quem está de volta aqui, por Nós favor, Zuzu? Nós estamos aqui, o Zouco. Exatamente. Ale Zouco. O Ale Zouco está aqui, que vai explicar melhor para a gente como é que funciona. Fala, Zouco. Muito bom estar aqui.
aqui. Tava viajando ou não? Não. Trabalhando? Não. Abrindo mais empresas? Abrindo mais comprando empresa. Mais gente? Hã? Pé no acelerador, esse ano foi um baita ano pra gente, que graças ano, a Deus. Foi um ano bom, né? Parabéns, um bom cara. Ano, graças deu a Deus. Deu a volta. É. Trabalhamos muito, mas foi um ano maravilhoso. Que pra legal. Pra gente também, né? Pra gente também, também. Graças a Deus. Graças a Deus. É. Bom, a CRM Bônus aqui, a gente tá 2 anos já aqui no Pânico em parceria com vocês. É um prazer imenso estar aqui com vocês. É, a gente há tempos vem falando aqui no Pânico que a gente tem uma missão clara de ajudar qualquer empresário, qualquer lojista. A gente começou com varejo. Antigamente isso. Era pra quem tinha uma loja. Itens presenteáveis. Hoje quase 40 mil lojas no Brasil. 40 mil? 40 caramba. Mil lojas utilizam nossa ferramenta, que basicamente é um bônus pra próxima compra com regime fechado, com uma promessa clara. Aumentamos sua venda de 10 a 20% em até 100 dias ou seu dinheiro de volta. Nós não cobramos nada, é plataforma e consultoria. Então a gente cresceu muito assim, mas normalmente a gente atende empresas, um determinado nível, um determinado segmento de empresas, mas itens presenteáveis, principalmente joias, vestuário, cosmético, funciona e funciona restaurantes. Muito. Restaurantes. Só que a gente percebeu que a gente podia ajudar cada vez mais essas companhias. Eu chego na Adidas, por exemplo, que eu faço o programa do regime fechado. Adidas, você tem interesse em pegar todos os clientes da Mastercard, que é cliente nosso, e dar um bônus de R$100 para ele se for um cliente novo, um CAC? As empresas sofrem muito com o tal do Google e do Facebook. Sim. Só tem 2 canais e é caro pra caramba para trazer novos clientes. O Google e o Facebook dominaram o mundo, o Google e a Meta. E a gente tende a ser uma terceira via, essa é a verdade. Então a gente começou, a gente criou o tal do Vale Bônus. O que que é o Vale Bônus? Que é genial, presta atenção que é genial. O Vale Bônus é uma moeda digital, é um aplicativo, chama Vale Bônus, disponível no iOS, no Google Play. É uma moeda digital, quando você baixa o aplicativo Vale Bônus, você ganha R$50 de boas-vindas. Qualquer pessoa que baixar, ganha R$50 de boas-vindas. Então você tem lá o aplicativo, tem diversos produtos. Então a Adidas está lá, por exemplo, ela está disposta a trocar R$100 de Vale Bônus por R$100 de crédito na Adidas. Uma moeda digital, você troca um para um. Você vai na Adidas e gasta R$200, R$300. Porém, se você, Emílio, já consumiu no Rubaiá nos últimos 6 meses, não vai aparecer Rubaiá para você. Então, o objetivo do Rubaiá é ter novos clientes. Então, ele está disposto a dar esse benefício em troca de um entendi. Novo cliente ou de um cliente nativo. Uhum. A partir do momento que a gente faz isso, que é a moeda digital, a gente começou a ajudar grandes companhias como telefonia, grandes, maior telefonia a gente vai anunciar em breve, É a Vivo, por exemplo, vamos ver um anúncio em breve. É a Mastercard, a Azul. Qual que é o seu desafio? Qual que é a sua dor? E essas grandes companhias dão vale bônus para a população se cumprir alguma mecânica nessa companhia. Então você melhora os seus KPIs, que os consultores uhum. gostam de dizer, as suas métricas, a sua meta. E a gente começou a atender todo e qualquer tipo de companhia. Então se você trabalha numa companhia grande, você é executivo de uma companhia grande, e sua dor é fazer com que as pessoas respondam melhor a NPS, que é a pesquisa de satisfação, nós podemos te ajudar com o Vale Bônus. A sua dor é fazer com que as pessoas paguem em dia, nós podemos ajudar com o Vale Bônus. Então hoje a CRM Bônus, ela atende o varejista, o pequeno, e atende as grandes companhias levando tráfego para essas hein? Companhias. Bom, de uma maneira mais simples e troca mais mailing, né, cara? Troca mailing, tem aquisição, tem inteligência. Então além da gente levar uma fidelidade para esses programas que a gente faz o Gift Back, que a gente normalmente anunciou aqui nos últimos 2 anos, a gente também traz novos clientes e clientes inativos através do Vale Bônus, pegando os maiores show. Bancos como XP, Santander, como cliente chama essa economia? A gente tem hoje 3 produtos, o Gift Back, o Vale Bônus e o Ads, que é fazer a mistura, mas o Vale Bônus eu acho que é parceria mesmo, eu acho que é uma parceria comercial que a gente conseguiu de uma maneira inteligente, que era um produto até então inexistente, e a gente atende em todo e qualquer segmento. E hoje aqui, Emílio e Dani, eu trago com o maior orgulho o CEO de uma das maiores plataformas de bet do Brasil. Olá. O Marcos Sabiá. Ele é CEO da Galera Bet. E pô, que é um sucesso, né? É um baita sucesso. Já patrocinou o Corinthians, enfim, uma grande companhia. Hoje, dos times de futebol do Brasil, acho que todos são patrocinados por companhias bets. E ele me contou o desafio. Antes de eu contar o desafio, a mecânica pro consumidor final da Galera Bet, queria que falasse umas palavras aqui, Sabiá, explicando um pouquinho da galera, explicando um pouquinho do propósito, e aí, em breve a gente vai explicar aí a nossa parceria. Ótimo, é um prazer estar aqui com vocês. Muito Emílio, legal. Dani, obrigado, Sabiá. Boa, Sabiá. Rogério, sempre um prazer estar aqui com vocês, e a parceria com a Vale Bônus vai em linha do que nós acreditamos no Galera Bet. Né? Nós temos um propósito claro, enquanto empresa, de promover o entretenimento e a diversão para os nossos jogadores. Então, dentro desse propósito de desenvolver
essa indústria de entretenimento e diversão através dos jogos, nós percebemos na CRM Bônus, através de tanto que eles fazem já no Brasil, né? Uma empresa jovem, mas que já faz um barulho imenso, e especificamente no mundo do futebol, já também tem parcerias. Curitiba, né? Eu sou torcedor, ganha Vale Bônus e paga em dia. Ele conheceu o Curitiba. Aí eu não tenho como não ver lá na camisa do Curitiba CRM Bônus, e a gente no desafio de diferenciação no mercado, que vocês sabem bem, milhares de empresas de apostas no Brasil, e muitas vezes a dificuldade do usuário, do jogador entender a diferença que existe entre elas, e nós no Galera entendemos que temos um diferencial. Um diferencial, primeiro, por ter um propósito claro, também por ter valores muito claros também, e dentro desses valores nós entendemos que estão ali responsabilidade, integridade, liderança, ousadia, alegria, porque a gente promove alegria para as pessoas, claro, que elas procuram uma plataforma, né? Diversão, entretenimento. E agora também, com a regulamentação de agora... E a regulamentação, né? A gente tem sido muito ativo na regulamentação, Dani. A gente, inclusive, tem, de forma muito transparente e republicana, participado das discussões com o governo, com o Congresso, no sentido de promover a regulamentação, porque a gente entende que a regulamentação, principalmente, protege o jogador. Boa. Né? Com os princípios do jogo responsável, a gente, inclusive, é membro fundador da maior associação que congrega as casas de apostas hoje no Brasil. E como membro fundador, a gente tem participado desse processo por entender que não é somente para que o governo tenha uma tributação decorrente dessa operação, que já é importante, mas também para que seja um mercado regulado, para que a gente de fato tenha segurança. Para apostar, para quem está participando. Ficar claro, seguro, claro. Né? Ele não vai depender da boa-fé simplesmente de empresas sérias como Galera Bet. Uhum. Ele vai saber que existe todo um setor regulado sob princípios de jogo responsável, que combata a lavagem de dinheiro, origem ilícita de recursos. Então nós sempre fomos promotores desses valores e... Como nós temos esses valores de liderança, de ousadia, sem sombra de dúvida, a ousadia e a liderança trazem a necessidade de a gente se associar a marcas fortes e líderes como a CRM Bônus. Show. É inevitável para uma grande empresa hoje no Brasil que lida com pessoas, com o mercado, que quer ser competitiva e criar um diferencial, é inevitável que tenha uma associação com uma marca forte como o CRM Bônus. E como que é a campanha que a gente está iniciando? É isso que a gente quer saber. Para audiência, para audiência. Hoje, para audiência. O negócio é o seguinte. Hoje a gente lançou exclusivo, só a Galera Bet tem. É o único aposta esportiva, site de apostas, que vai ter a parceria. A gente assinou um contrato de parceria de longo prazo. A única casa. Onde qualquer aposta na semana de R$20 ou mais, isso não é hoje, é sempre, mas só para quem começar hoje. Tá. Então você que está ouvindo aqui hoje no Pânico. Qualquer depósito, não é aposta, qualquer depósito que você fizer no site galera.bet, e lá vai fazer aposta esportiva, tem um monte de jogos. Qualquer depósito que você fizer na semana de R$20 ou mais, na quarta-feira subsequente, certo, Sabiá? Exatamente. Você vai receber toda semana R$100 de vale bônus. Ô, louco. Para sempre. Pra não é uma sempre. Coisa, não é uma coisa. Toda vez que você depositar 20, na Galera Bet, 20, 100 de toda vale semana bônus. Você recebe R$100 na quarta-feira. Ah, se eu depositar 20 mais 20 mais 20, eu vou receber mais de 100? Não. Dependendo se é 20 ou se é R$1.000 ou se é R$10.000. Sim. Todo depósito acumulado acima de R$20 por usuário, na quarta-feira subsequente, você vai receber R$100 de vale bônus. E aí você baixa o aplicativo Vale Bônus e pode escolher bônus, restaurantes, lojas. Até PlayStation tem. Opa. Hoje a gente tem. Você vai, pode comprar no aplicativo com um PlayStation de 4.000, você pode pagar 1.000 em vale bônus e R$3.000 em dinheiro. Tem iPhone, tem headphone, tem restaurante, tudo. Você apostou R$20 ou mais no Galera Bet hoje, você está apto para sempre, para qualquer aposta semanal que você fizer no Galera Bet, receber para sempre R$100 de vale bônus todas as semanas. Isso é fenomenal. Sensacional, hein? A gente sabe que nesse setor, quem joga, sabe que vai entrar em um site de aposta, vai ter lá um bônus para ele fazer uma aposta. Mas é um bônus que ele vai usar na casa de apostas. Uhum. Isso. A gente aqui está falando de um vale-bônus que ele vai utilizar em marcas como Nike, Adidas, para comprar um PlayStation. Uber, iFood. O que tiver lá. PlayStation. Então ele vai usar fora do Galera Bet. Hein? Nós somos hoje a única empresa do Brasil com um programa como esse. Isso é ousado, isso é vanguardista. E isso se deve ao arrojo de gente como o Alexandre, que desenvolveu uma ideia como essa. Então...
E a gente dá essa possibilidade para todos os nossos jogadores lá no Galera Bet. Deixa eu só passar aqui para a audiência. Então, é que é muito boa essa promoção. Vale bônus. Você vai entrar lá, tem, é no site galera.bet, correto? Exatamente, exatamente. Como é que faz para participar, Ozoco? Como é que faz para participar? Galera.bet, tá até um banner lá em cima. Qualquer depósito que você fizer hoje, no galera.bet. Galera.bet, para brincar, para jogar, para se divertir. Fez o depósito, independente de ganhar ou perder, ganha na quarta-feira reais. Subsequente, 100 reais. E se eu apostar de novo na semana que vem? Mais quarta-feira 100. Subsequente, mais 100. Vai acumulando, já tem os 1.000 pra comprar o PlayStation. Sim. E tem que baixar o Vale Bônus também, né? O aplicativo. Aí depois você baixa o. Mas depois que você apostou na quarta subsequente, a gente manda um SMS. Tá tudo lá. Daniel, você cumpriu a mecânica, boa. Tem o 100 aqui. Então é o seguinte, exatamente. Vai lá no galera.bet, lá tem um caminho pra você. Show. Galera.bet tem um caminho pra você. É, Zouken, quando a gente acha que... O cara não para, quando a gente acha que... O cara é uma máquina. Aí tá o site, galera.bet. Esse é o site, ó, galera.bet. Cê... Não tem .com.br, né? Não, galera.bet. E enter. 20 reais de depósito. Depositou mínimo, 20 ganhou. Ganhou 100 reais de Vale Bônus na semana seguinte. Depositou no mínimo 20 reais na semana seguinte. Você faz uma aposta, se diverte e ainda pode comprar um PlayStation, o que você quiser. Um iPhone, uma televisão. Sensacional. Geralmente, a casa de aposta... Pega deixa pra você... ele. Não, deixa você apostar lá, mas tá cheio de restrição. Uhum. Você não pode sacar. E regra, sua primeira você vez. Você só pode fazer apostas em determinados odds, que eles exatamente. Chamam. Então, quer dizer, esse é um dinheiro real. Mesmo. Esse exatamente, e isso. Fora da plataforma, para você utilizar legal. Em uma série de lugares tão legais como a gente falou aqui, né? Nike, Adidas, iFood, Uber, McDonald's. E pra boa. Gente é um orgulho ter vocês, sabia, com a gente nessa parceria, a gente exclusivou, porque a gente realmente acredita que a galera é um site sério, idôneo, e é um orgulho atender todo e qualquer tipo de segmento, todo e qualquer tipo de empresa com um desafio. Quando ele me contou bom. O desafio, a gente bolou a campanha e acho que vai ser um baita sucesso, porque é bom. Para todo mundo. Exatamente. Boa. Olha, todo meu, Ale. E é um prazer Valeu. A gente poder estar aqui no Pânico, levando para todo o Brasil essas novidades bacanas. Sim. Você sempre está trazendo. A gente acha que ele está descansando. Não, o cara ele fala tá, com o banco, tá companhia telefônica. É. Obrigado, viu, então, ó, entra lá e você quiser participar, tem o crmbonus.com.br. Show. Obrigado, Zouco. Obrigado. Valeu. Obrigado vocês. Feliz ano para vocês. Parabéns. Boa. Para vocês também. Aqui com vocês. Sabiá, um prazer. Obrigado. Fala bonito, Sabiá, hein? Fala bonito. Sabiá não que vem, tá aqui no Pânico. Sabiá bonito. Valeu, Sabiá. Prazer, gente. Muito obrigado, viu? É isso aí. Muito bem. Agora eu vou fazer o break do Reginaldo. Claro. É isso? Reginaldo. Então, Reginaldo, faça um breakzinho rápido pra mim, que daqui a pouquinho a gente volta com o Zuzi. Reginaldo. Little Harry. Gostei, hein? Ó. É, saquei. Gostei. Muito bom. É... Vamos lá? Seguindo o bonde da você comunicação. Sabe, Zuzi. Estou levemente travado. José travado aqui. Está travadinho? Pescoço. Travado. William Travassos tá passado no massagem, no quiroprata. Não foi fazer exercícios para o supino? Ah, sim. Eu travei. Muito José tempo parado. Ô, Sammy, a gente estava falando de benefícios. E você é um cara que sempre aborda esses assuntos, principalmente na política. Estou contando tudo isso que você me trouxe a pauta da Dilma. Ah, sim. Aliás, hoje que parece aniversário da Dilma, parabéns, né, Reginaldo? Eu falei parabéns. Para, tem o parabéns da Dilma, que foi é um clássico. Foi eleita mulher economista de 2023. Isso, isso, viralizou muito a ostentação, né, quando ela foi questionada sobre voar na primeira classe. A presidente, ou presidenta do BRICS, a Dilma Rousseff, respondeu, né, que essa passagem, ela... custaria mais ou menos R$1.000, acredito eu. Não, pra emitir. R$100.000. Isso. E ela respondeu que ela é presidente, ela merece voar dessa forma. E quem filmou também estava na primeira classe. Mas você acha que ela devia andar do que diz? Eu não acho nada, charrete. Você vê a imagem de charrete. Eu porra, acho. Vocês também, eu vou te falar. Vamos viu, lá. Vamos ô, lá. Gente chata. Vamos lá. Ela é presidente tá do mas banco. Mas é só pra parabenizá-la aí. Lógico, claro, querida. Eu sou presidente de banco, querida. Ou você acha que presidente de banco? Isso é uma verdade. É. Ela deu um detalhe importante. To you. Happy birthday. Olha o Reginaldo. Happy birthday. Olha o Reginaldo, ele gosta. Happy birthday. Tem um show da Dilma no final do Pânico. Isso. Maravilhoso. Todo dia no final do Pânico, só pra quem é da internet. Só o presidente, só os presidentes merecem voar, né, de primeira claro, classe. Claro, porra. Em jatinho, em reformar o avião, eles merecem estar com todo o conforto é banco possível. Tipo, edredom egípcio. Banco público, que o dinheiro é de nós, dá aquela alegria que a gente vê que o dinheiro tá sendo bem. Quem paga é a gente. Então, se você tá puder.
curtindo. Alguém está curtindo nosso dinheiro. O Sami, que é um CEO de empresa, ele vai de econômica para economizar para a empresa dele, não, porque está pagando. Eu viajo de mas com o meu dinheiro, com o seu dinheiro, você faz o que você quiser. O Sami, quando vai fazer as palestras, exige passagem de Mas aí ele está trabalhando e aí o cara paga se quiser. Mas é dinheiro privado. Essa exatamente. Diferença. Boa, essa Sami. É uma diferença. Eu não pego o dinheiro das pessoas, a população, para. Só aí você acha que você tem que pagar para ele. É do BRICS. Tem uma diferença. É do BRICS. Quem paga o BRICS? Quem paga o salário, bonitão? É nós. O Brasil aporta dinheiro lá no BRICS. Ele tenta. Bom, se ele é meu, a Dilma pode viajar. Ele tenta fugir. Ele tenta fazer o certo. Mas por quê? É. Aí o teta de panetone fica pegando ele, não deixa ele passar. Ah, muito o bem. Dedê? É, ele tenta disfarçar. O que mais? Quer ir lá pra economia? Eu quero. Porque... Tem mais notícia ou não? Tem do Biden aí, bicho. Você viu que a Câmara dos Deputados dos Estados Unidos aprovou ontem a formalização de um inquérito o vento aqui, hein? De impeachment contra o Biden. Eu não tô sentindo o vento. Não, tá de boa. Você não tá ouvido. Você sabe que essa história foi iniciada em setembro, Emílio? Com a determinação do então presidente da casa, que é o Kevin McCarthy. E o placar foi de 221 votos a favor e 212 contrários. Agora deixa eu fazer uma pergunta pro Alba, que acompanha os Estados Unidos. Vamos lá. Essa história do Hunter Biden, por que que quer o impeachment do Joe Biden? Você sabe por quê? Do Joe Biden? É, por que que estão pedindo? Eu acho que aqueles e-mails lá... Do filho? Do filho. Agora? É. Não, mas é uma conversa lá de trás e foi pra votação e parece não, que... Agora, bicho... véio, não vai bom, ter. Na verdade, pro Biden já tá ruim, porque as últimas pesquisas, se hoje... tivesse, o Trump levaria. Então... É, ele tá muito bem nas pesquisas, o Trump, né? Mas precisa ver se... A grande dúvida é se realmente vai o Biden por conta dos democratas ou vai outro candidato que eles estão analisando. O Biden não come peru Eduardo? Nesse Natal, velho. Eduardo, esse ventinho... É. Ó... Oh. O Rufo pediu pra dar uma diminuída aquele. O Rufo tá com frio. Com máquinas, a planta tá esquentando os motores. Esquentando o carburador. Bom, eu tô olhando sério aqui. Sério que o ar-condicionado faz esse barulho? Eu gosto dos bastidores. Você me lembra o grande Renatão, meu. Sabe o Faustão quando falava Renato barulho. Laranjeira, meu. Não, que a gente humaniza o programa. Tá bem engraçadinho, Jesus. Zero engraçado. Não, zero engraçado. Mais tá descontraído. Não, eu gosto que você vai falar do ar-condicionado, mas é interessante. E não é nada engraçado, só tô pontuando. Você sabe que esse filme que você falou muito aí, tá da falando? Julia Roberts? Sim. Você viu que o Elon Musk foi reclamar do filme? Elon Musk reclamou? Falou por causa do Tesla, né? De toda a história, que o Tesla não ia parar na vida real. Esse Elon Musk também. Mas a grande verdade é que o carro ele pode ser conduzido, né? E pode acontecer os acidentes exatamente igual esse filme. Sim, porque o carro questionou. Autônomo. Então foi falar besteira aí e a turma agora... Falou besteira. Mostra aí os carros dos Tesla batendo. Essa é a cena do filme que o Alba gosta tanto, que a gente já discutiu diversas vezes aqui. Já podia contar o fim também, né? Já conta. Você pode me contar o fim? Porque eu tô bem no meio do filme e tá me dando um pouco... Você não acabou? Não, assim é muito aquele barulho me dá. Posso contar o fim? Pode contar, não? Não. Não conta. Então tá bom. Não conta. Não. Não, é que a menina morre, eu acho só essa parte. Não, a menina não morre. Não. A menina, não, a menininha, a menininha. É menina. É, na verdade é menine. Menine? É menine de bebê. É menine ela? Não, não é menina, é menina. Pinto no final, ela vira menine. É. Pinta o cabelo de azul. A Julia Roberts sai com o rapaz? Sai com o Richard Gere. Muito bem, vai. Vamos lá, então vamos seguir agora para a economia, então. Então roda a vinheta, porque agora o professor está chegando, senhoras e senhores. Começa aqui no programa... Foca na economia, começando rapidamente falando que ontem teve a Super Quarta, onde... Super Quarta, na Band. O Copom, Comitê de Política Monetária do Banco Central, resolveu abaixar a taxa Selic de 12,25% ao ano para 11,75%. Ao ano. A gente já falou que era o previsto, o mercado inteiro também entendia isso. E o que foi mais importante é que eles reportaram que, a continuar nessa toada, as próximas reuniões também terão reduções de 0,5%, ou seja, dessa mesma magnitude. Tem gente aí falando numa taxa de 9 e alguma coisa para o final do ano que vem. Então a gente deve ter mais reduções. Com isso, o Brasil, que tinha a maior taxa de juros real do mundo, que o que é taxa de juros real? É a taxa acima da inflação. Isso. Por exemplo, na Argentina a taxa é 100%, só que a inflação é maior que isso. Então, não quer dizer nada. Então, uma coisa que é possível fazer, por exemplo, o MoneyU, que é um site, ele pega as taxas dos países, desconta as inflações projetadas para os próximos 12 meses
e ver qual país está pagando mais. Então, o México lidera, pagando 6,58%. Depois vem o Brasil, com 6,11%. Colômbia, com 5,07%. Chile, 3,81%. Indonésia, fechando a lista, com 3,73%. Deixa eu ver se tem a Argentina aqui. A Argentina, por exemplo, a taxa real de juros é negativa em 23%. Ou seja, a inflação sobe mais do que os juros. Ao deixar o dinheiro investido na Argentina, você perde 23% seu poder de compra. Aliás, a Argentina... Mas é uma estratégia, né, da Argentina, do Milei agora, né, o Sami? Porque... É, o Milei tá fazendo umas coisas interessantes, mas vai dar muita inflação. Ele... Você sabe que preço em supermercado na Argentina é meio tabelado. Uhum. E isso é um problema, porque finge que a inflação é baixa. Por outro lado, não tem produto. Mas, aparentemente, a inflação... É o tabelamento do Sarney. É, se finge que não tem inflação. Mas a turma, depois produto. A gente vai falar com o Segre, que tem a motosserra, né? E tem também a questão do acordo com o Mercosul, porque o Milei não é muito a favor desses acordos, então ele deve seguir outro caminho. Não, já foi pro FMI lá. A gente vai perguntar. Já foi, lá já baixou as calcinhas. Isso. Milei falou, tá fazendo tudo igual. Vamos ver. Olha lá o Segre lá, ó. Olha o Segrezito lá. Colocou ele lá, fez a propaganda, veio aqui a motosserra. Dançou três anos. Agora é isso. O Segre tá cotado pro ministério. O Segre vai ser ministro das comunicações. Sim. Da SECOM lá. SECOM. Da dança. Do Milei. Segre. Outra coisa foi a decisão do Federal Reserve, que tem o presidente, o Jeromel Powell, que resolveu manter a taxa de juros americana. Lá, diferente daqui, a taxa é uma faixa. Então, continua entre 5,25% e 5,5% ao ano. E, como mensagem, ficou que chegou ao fim o ciclo de altas. Então, já é a manutenção da taxa. E ano que vem deve começar a cair também a taxa americana. Outra coisa interessante... É, essa é pro Morgadinho, ó. E a cebola? A cebola, que cebola? Tá com vontade de chorar. E o arroz e a cebola. O arroz, a cebola e o gás. E o azeite. O azeite tá um absurdo. Azeite, Pilar, azeite é caro. Você olha e chora. Vai, chega, vai lá. Vai, o pente também tá caro. Você sabe que tem um negócio que o Morgado, que às vezes, né, fica mais assim. Você pode beber Doritos. Como assim? Doritos resolveu fazer um drink alcoólatra. Deus me livre. Alcoólatra. É um drink alcoólico com... gosto de Doritos, acho que a gente tem a imagem aí. Pô, no liquidificador, pô. Oh. É. Isso olha, deve ser uma nossa porcaria. Sabor Doritos. Nacho X. Nacho X, vou olha trazer. Lá. Sempre tem um louco que gosta. A laje é bonita. Ah, é bom. Vou trazer pra experimentar. Brincando. E pra acabar, porque hoje o Delar tá feliz, porque hoje vou eu e ele correr de kart contra Tony Canahan. Ele vem entrar o capacete. Da MF Importe, os seminovos. Você vê que eles estão com a vida ganha. Não, pois é. Ocupadão. É trabalho, meio ocupado. É trabalho, ô bonitão. Andar de kart com Tony Canahan. Quinta-feira de tarde. Aí amanhã falta a MF Importe. Vai estar eu, o Alberto Sócrates, o Leandro. Que mais? Acabou? É isso? O que aconteceu? O Lula, qual que é a questão? Eles botam um monte de medidas para arrecadar muito, aí derrubam algumas e a oposição acha que ganhou. Então, eles querem muito aprovar a MP das subvenções, que é aquele negócio do ICMS. A oposição está fraca. Muito fraca. E também a oposição está muito fraca. Quem é a oposição? Muito. Quem é a oposição? A oposição, você estava falando que tem que votar. Não, a oposição está muito fraca. A oposição lá no Senado está debilitada. Pega, pega. Não, você precisa analisar a situação sem paixões. Certo. Boa, Emilio. Vamos lá, na sem frieza. Paixões. Friamente. Sem paixões. Racional. Sem torcida. Vamos pegar a história de um ano atrás. Vamos lá. A história recente. A história recente no Brasil. Um ano. Luiz Inácio. Lulu. Ganhou a eleição como... Mas no mais pau a pau exato possível. Certo. Tivemos o quê? O quê? Na Câmara. Que tivemos? O que nós tivemos na Câmara? O que tivemos? O que nós tivemos? Não sei, pra eu responder. A direita ganhou. Tá, sim. Verdade. Falou agora a direita dominou. Maioria no Congresso. Maioria. Foi comemorado. Maioria no Congresso. Agora somos a maioria. Vamos ver, finalmente. Tal, não sei o quê. Passados 346 dias sem picanha. Certo. Mas com cebola cara. O PT tem... Com cebola caríssima. Sim. E arroz também pra acompanhar. O PT tá com tudo na mão. Lógico. O Barba tá com tudo na lógico mão. Tá com o Senado. Exatamente. Sim. Tá com o STF. Tá tudo dominado. Não então, teve picanha, então, mas quer teve dizer, emenda. A oposição... Não serve de nada. E você... Fraca.
Senado. Mas aí o cara vota pelo povo ou pela conveniência? Eu não sei. Se você protege o seu ou protege o nosso? Se você fizer... Eu não sei se o Sami concorda com a minha análise. Claro, prático, concordo. Pragmático. Se você fizer uma análise do que foi a eleição lá há um ano atrás e agora, esse ano... O governo fez tudo. Mas não é uma grande decepção para quem deposita a esperança na política? Aí é a oposição que tem que fazer, mas a gente não votou, nem você, teve gente. A gente não. Não são os representantes? Isso, aí vai ficar aquele ciclo eterno. Não, na próxima eleição vamos colocar candidatos que farão final, a verdadeira oposição. Todo mundo vai pro mesmo verdade caminho. É uma fica só. Nisso aí. Eles são representantes das emendas. Se a emenda é boa, eles representam. Então, isso senão, aí. Eles não representam. Mas se passa a verba. Mas você vê como o governo conseguiu passar tudo que tudo, quis. Tudo, tudo. Que passou. Quis. Tudo e que rápido. É relevante passou. Acabou o semente. Aliás, Morgado, na LDO, até separei pra você. Ó. Vai ter. Vai até ter um... o Moro. Até o Moro. Que... Até tu. Passou. Até o Moro. Até tu. Até o Moro. Dá regada. É, bicho. Por exemplo, fundo política eleitoral é um negócio, tá garantido. Política é um negócio complicado. Na LDO, 4,9 bilhões, quase 5 bilhões. Fundo eleitoral, pode ficar tranquilo. Vai ter pro ano que vem. E a gente vai pagando a conta. Dinheiro disso. A roda. Mas vamos lá, o que o Lula quer? Ele quer passar a MP das subvenções, aquele negócio que eu já expliquei várias vezes, pro imposto cair, incidindo uma base maior, desconsiderando quando tiver incentivo de ICMS, e também quer passar a reforma tributária. E para isso, ele vai abrir mão daquele voto do CARF. Então ele fala, essa tudo bem, porque as outras são muito maiores. E também ele está querendo abrir mão da garantia. A garantia era o seguinte, fizeram uma... Peraí, eu preciso... Tá muita audiência, precisamos pôr na Globo News. Ih, põe lá. Alexa, Globo News. Obrigado, vamos assistir um pouquinho a Globo News. Tá bom, tá em Washington. Em Washington, olha que linda repórter. O sobrenome dessa processo menina de é o Biden. Linda repórter. Foi falado na resenha de Chupinharam. Aqui temos o Segré, a Globo News tem essa moça bonita fazendo lá. É muita diferença. Aqui vem o Segré. Segré charmoso, tem repertório. Aprovado na Câmara, processo de impeachment de Biden avança. Falado na resenha e copiado pela Globo News. Globo News já copiou a nossa pauta. Eles fizeram isso agora. Republicanos encabeçam ofensiva, mesmo sem mostrar provas contundentes. Conexão Globo News. 14 de dezembro, 12h43. O cara lê a notícia da Globo News. Alexa, desligar. Pronto. É isso, Emílio, você quer dar... O processo já passamos. Não é de impeachment, o processo seguir, é de embasamento. Já estamos revoltados, porque senão, meu amigo... É só se não, a trolha vem. E vem um o grosso azar. Em setembro. Azar, e vem gostoso. Dezembro, vai entrar o grosso. É, eu sei. E o grosso já entrou. E a turma gosta de ver o palhaço se fuder, não é? Eu sei que a audiência gosta disso. A audiência gosta de ver o circo pegar fogo e o palhaço desesperado. Eu sabia como é que funciona bem. Muito bem. Dito isso, não temos ainda, né, Delari? Não temos ainda, mas temos ele. Fufa? Quem? O Fufa. Diretamente das suas. É? Fuzil, herói do Brasil. Onde está você, Fufu? Aí está, Fufu. A pauta de hoje são as férias. Com calor, porque... Ó. Exatamente. Quantos dias um trabalhador merece tirar de férias? Não pode falar, mas só para matar a saudade. O Psy fez até Botox, irmão. Dá uma olhada. Ê, fama, hein? O Psy. Ó, tem uma harmonização. O Psy tá sensacional. Tá lindão. Não pode... Ó. É, eu estou ligado. Não pode falar. Ele não pode falar. O Psy é coreano? O Psy é coreano? Ô, Bamba. Ele é coreano? Pergunta de novo. Eu acho que é tupinambá. Você é coreano? É paulista? Do Rio? Maranhão. Não. Mas ele parece ser coreano, tem um jeito dele. Parece traços. Tupinambá. É Tupinambá? Parece. Não sei. Parece um chihuahua. Parece um chihuahua que mordeu uma abelha. Olha lá. Ele já fez o dente da Globo. A harmonização dele funcionou. Vai lá. Vai lá, Fufu. Silvio Brito. Ô, Lucão, me diz uma coisa. O trabalhador geralmente tira um mês de férias, certo? Pra você... Hoje a dicção também é difícil. Quanto tempo um trabalhador tem que tirar de férias para poder ficar renovado, na sua opinião? Eu acredito que deve ser repensado os fins de semana. Ser ajustado, ao invés de ser corrido,
ser ajustado isso aí. Um pouquinho mais por causa dos fins de semana. Dividir as férias durante o ano, você acha? Dar uma beliscada ou tipo já para sexta, sábado e domingo e manter os 30 dias? É, eu acho que o modelo atual tá bom, só deveria ser repensado os fins de semana, né? Pra gente poder tirar uma semana a mais pra poder compensar os fins de semana. Ah, porque muita gente trabalha de sábado e domingo, né? Bem pensado, irmão. Mas não, desse jeito tá ruim. Ó o homem do coco. E aí, homem do coco, cadê quanto é o coco? Tomaram? Tá escondida porque a polícia quer tomar. Porra, a polícia tá aqui, ó, o Zuzu aparecendo aí, ó. Tem que tomar mesmo, faz por olha lá, bonito. Não, tá caro o coco. Deixa eu falar uma coisa. Tá de graça o coco por 10 conto. Não tá, 10 conto? Tá, no, tá caro pra caralho. Quantos dias... Tá caro, o coco tá caro, mas o dele é bom. É uma água pura, né? Geladinha. Não é batizada, né? Não, não. Alô? Quantos dias você acha que um trabalhador tem que tirar de férias? 45 dias. Boa. E esses 15 a mais, você acha? Porra, pra descansar mais, porque 30 dias passa voando, velho. É isso aí. Passa 12 meses trabalhando pro cara, se, morrendo, o cara te explorando, te humilhando, e pra estar 30 dias de férias. Exagero. De repente, se o trabalho for um pouco mais exigente, 3 meses de férias. Porra, de 3 pra lá. Ó. Gostamos da ideia. 45 dias já tava bom, já. Muito obrigado. Ô, boa. Brasileiro. Tá certo. Ô, 45. Ó, tá os quatro amigos veio aqui. Deixa eu falar com a baixa meia, irmão. Não usa mais assim. Não, é sério. Não, você não vai jogar bola? Qual é o seu nome? Renan. Ô, Renan, você trabalha ou não? Trabalho aí na frente. Quantos dias de férias você tem? Pai, 30 dias. É justo? Você acha que deveria ser quantos dias justo pra tirar férias? Real, sincero mesmo, acho que uns 2 meses aí, hein? 60 dias é bom. 60 dias tá vendo? Pra descansar bem. Com 30 eu já cansei de ficar 60, em casa, com, né? 60 dá pra descansar e ficar tranquilo. Que nós queremos férias de professor. Professor tem férias. Férias boas. Férias boas. Duas vezes. Não ganha muito bem, mas o que tem de férias também? Oficialmente é um mês. É um mês. Professor e judiciário, então... Judiciário. O cara acompanha. Nós estamos acompanhando. É. Não, não, mas. Sim. Judiciário é um mês. Porque o professor merece. Ele acompanha o que a escola determina, não é isso, Samidão? É, de acordo com a escola. Não interessa, tem férias. Mas vai dar aula sem aluno, cacete. É de acordo com a escola. Não, é que professor você tem todo merece. Um planejamento, você tem. Oficialmente, as férias. Não, férias. É um mês. Sim. Só que por quê? Depois você tem atividades pedagógicas, planejamento de aula. Não, mas no. No esquema, quantas vezes vai na escola? Depende. É a nossa presencial, base. Presencialmente. Presencialmente. Tem lugar que você precisa ir. Professor, ficou 2 anos em casa agora, na pandemia. Ficou. Não ficou? Aula online. Você lembra que você brigou, Samidana? Eu não gostava, mas enfim. Quer dizer, muito bem. Chegou, não? Então é o seguinte, o que mais, Fufu? Fala. Estamos aqui hoje. E aí, Fufá? Leona. Quer encerrar? Não. A última e tá pago. Seu nome? Ayane. Ayane, me diz uma coisa. Ayane, quantos dias de férias um trabalhador merece pra descansar e ficar renovado? Renovado? Pelo menos um mês. É. Um mês já é de direito. 2 meses, então. 2 meses, então, pra viver a vida normal. Isso. É, ela tem que responder. Você caça talento, você... né? Isso. Você não me abordou. Porque aqui é uma agência de modelo. Agência de modelos. Fufu, não, eu tinha que perguntar pro empresário, porque é fácil falar pro trabalhador quando ele quer. Do que ele perguntar férias? Pro empresário quanto ele acha justo. Fufu tá bravo. Por que ele tá bravo? Porque é uma agência de modelos. E ele não foi abordado. Modelo do que dá errado. Ô, Fufu, volta pro estúdio. Que ela tá falando? É, também não, tá, né? Cadê? Não, ela moça. Tá me zoando porque eu sou ridículo. Então paga o almoço. Fala, moça. Não falei que você é ridículo. Só mas é falou que é horrível. De beleza, não é? Foi honesta. Boa. É honesta, pô. É honesta. Olha, não, velho. Fazer um mimimi agora. Vai almoçar com ela, então. Então do... Leva ela pra almoçar. Leva ela pra almoçar, pô. Leva ela pra almoçar na Dirce. Vê se ela não vai. Vê se ela aceita. Ele não gosta de almoçar. Você pode almoçar agora? Já almocei, já. Pronto. Olha, tá até então parece vai. Que você não almoçaria. Na verdade, ela perdeu a fome. Eu vou levar ela. Eu vou levar ela pra almoçar. Pronto, tá fechado. Vamos almoçar agora, Nadir? Acabei de almoçar. Então não vai ninguém. Olá. Pronto, acabou. Que não vai isso? Ninguém agora. Não vai ninguém. Almoço com as estrelas. Não, tem que achar. Vamos achar alguém. Psy não quer almoçar? Psy não almoça. Psy. É bom, pô. É, ele não pode falar, mas almoçar ele pode. Aqui, peraí, senhora.
Ela falou, leva eu, você quer almoçar na Dirce? Oh, se quero. Então vamos lá. Pronto. Filha. Glória, oh, glória, senhor. Almoço com as estrelas. Não é você tirando sarro do povo aqui da Paulista. Aí, vamos almoçar na Dirce, então. Tá, oh, glória. Aí. Animado. Vai. Muito bem. Mais 50. Aí está o herói do Brasil. 50. O herói, ah, Martins Fontes, hein? Boa. Livraria, né? A única livraria que sobrou aqui foi a Martins Fontes. Livros, boa, boa livraria. Tá bem o acervo lá, tá, hein? Bem, tá bem, é Martins gigante. Fontes, isso. Cara, leia um livro, dê um livro. Não, não, de... livro de férias pra ele curtir. Sim, dê um livro de presente. É bom ler um livro. Natal. É. Solte a vinheta, Natal, do... ele está chegando aqui, senhoras e senhores. Tom, tom, tom. Olha o segredo. Que elegância, hein? Todo de Bordeaux. Veio de Dilma. Estou com risco de comunismo, por isso vim com essa cor. Ah, é. Por que risco de comunismo? Joker, quando eu venho com cores. Eu vi suas vermelhas, fotos lá, você com o Bolsonaro, lá em, lá em Buenos Aires. Tarcísio. E a turma aqui na Paulista. Fazendo manifestação. A manifestação e o Bolsonaro lá em Buenos Aires. Comendo com picanha no Rio. Comendo picanha no Rio. Você levou ele na. Como é que chama aquele restaurante maravilhoso? Dom Julio. Dom Julio. Você cantou Jean-Jean. Comeu um tintiolinho. Ele levou o Bolsonaro no Dom Julio. Cantou. É. A turma tava aqui na Paulista. Só segurando o choripã. A Paulista, a turma na Paulista aqui chorando lá no negócio do Dino. Aí, ó, onde ele estava. Ah, comendo choripã na brasa. É. Pedindo a morcija. Sendo quem vai pagar a viagem do Lula. Você. É. Tomé vendendo pastel ali. Boa tarde a vocês, a todos aqui. A como é que foi lá? Audiência. Como é que foi? Foi louco esse dia. Foi muito maluco, porque eu cheguei, estávamos no mesmo hotel. E aí o Pestana. Eu no Pestana de Buenos Aires. Nunca tinha visto. Melhor hotel de Buenos Aires, sim, Pestana. Senhora. Sim, senhor. Clássico. E aí, ele, quando me viu, falou: segredo, me abraçou e me puxou pra cima. Eu falei: bom, o presidente já sabe quem eu sou. E aí falou: você tá sozinho? Tô. Você tem compromisso? Não. Então vem comigo. Aí eu pensei: tá, vou na delegação. Não, sauna. Ele me colocou no carro com ele. Opa. Oh. No, pra andar no carro com ele. É, e aí fuimos numa festa dirigir. Que tinha. Não, eu não fui dirigir. Você é motorista. É polícia. Ele achou que era motorista. Confundiu. Você me leva lá pro Mileiro. Eu ia fazendo a tradução, porque tinha dois caras da Polícia Federal que não falavam português. Entendi, ele pegou você de tradutor. De tradutor. Aí eu fui de tradutor. Você acha que político não dá ponto sem nome? Aí a gente foi conversando, muito gente boa. Cheguei e falou: o segredo não tá na lista, mas ele é meu pene. Aí falei, entrei na festa que tinha lá, um hotel muito bonito, tava o Pablo Spire também aí. E aí a gente ficou conversando, aí chegou o prefeito de Buenos Aires também, teve alguns, tinha deputados, senadores. Quem é o prefeito? Larreta? Não, Larreta já foi. Agora o careca? Jorge Macri. Ele ganhou. E aí falou: dá para tirar uma foto com Bolsonaro? Sim, o presidente, o prefeito quer tirar foto com Bolsonaro. Aí falou pessoas que estavam aí na festa. E no final falava Bolsonaro. E aí o Bolsonaro, quando terminou, falou: cadê segredo? Falou: canta Janjo e Janja pra gente. Ah, sério? Tá brincando. Não Janjo. Canta eu, pô. Não estou. Cantei. Lógico, não vou me negar um pedido do presidente Bolsonaro. Que loucura. Cantei, foi muito louco, muito louco. O Bolsonaro é um cara muito simples, né? Muito. Ele é muito simples, é um cara que... Porque a gente, pô, entrevistou ele, os políticos, desde quando? Desde quando vem político aqui, Delari? 2014, 15. 2014? Faz por aí. Tempo, Emilhão. Pô, da estúdio antigo. Né? Por do 14. Da... Desde o Marechal. 15. E aí sempre a mesma pega. Sempre a mesma coisa, aquele jeitão dele. Um pastelzinho na Dirce. Muito gente boa. Me surpreendeu, realmente. E lá, O Milei tá contrariando algumas coisas, tá fazendo algumas coisas boas, mas surpreendeu a todos porque liberal não aumenta imposto. Aumentou, contratou a irmã. A turma fica brava comigo. Lógico. Nepotismo. Mas a irmã não ajudou. Não, ele mudou uma lei para contratar a irmã, mudou um outro decreto para contratar o procurador do Tesouro, que tem mais de 70 anos, e a lei estabelece o limite máximo em 70, e o cara tem 75. Aí, mudou o decreto, bom, contratou também o Rodolfo Barra, um cara muito bom, mas a lei está para ser cumprida, aí mudou a lei. Mas e com a desvalorização, ele levou o dólar de 400 pesos para 800 e aumentou as retenções, que são impostos aos exportadores de produtos. Por exemplo, a farinha que vem para o Brasil pagava 5%, agora paga 15%.
E produtos e serviços que não pagavam nada, pagam 15. Aí a explicação foi, como melhorou o tipo de câmbio, então contribui melhor para equacionar o déficit fiscal, que é muito grande. E as coisas boas, vamos nas coisas boas. Revisão de todos os contratos 2023 para tirar todo militante para fora. E colocou presencialismo obrigatório. Tem gente que não tem lugar para colocar tanta gente. Funcionário fantasma? Tem porra, muito. É. Tem inclusive pessoas que eu já vou acompanhando que eles estão preocupados porque têm que voltar a trabalhar. Porque ganhavam um salário sem fazer nada. Cortou a pauta publicitária, não tem mais pauta publicitária por um ano. E congelou o orçamento. Isso o que, que vai fazer? Um ajuste fiscal importante com liquidação de médios por causa da inflação. Então, por exemplo, dezembro deve ter entre 15% e 20% ao mês de inflação. Janeiro deve subir para começar a diminuir provavelmente em março. Mas não tem financiamento, o Banco Central não vai emitir. E a questão é, o Estado deve para Emílio Zurita. Vai pagar? Não, não e vai. E os aposentados? Os aposentados estão hoje com uma fórmula que eles perdem dinheiro em função do que fez o governo de Alberto Fernandes, que alterou a fórmula que tinha feito o Macri. O Milei quer voltar na fórmula de Macri, que vai dar um reforço nos aposentados no curto prazo. Mas um dado também interessante é que o Banco Central não vai emitir. Ele tem que pedir dinheiro para o FMI e mandou uma cartinha para o Xi Jinping também, pedindo 5 bilhões de dólares. Ou seja, você pode ser comunista, não vou fazer negócio, mas se você me der uma ajudinha, eu agradeço. E o dado interessante, que teve uma reunião no Rio de Janeiro entre o presidente Lula e o ex-presidente Mujica, em que, segundo Mujica, o Lula pediu ajuda para ele para ter um vínculo bom com o Milei. O Mujica é canhoteiro, né? Muito. O Mujica é canhoteiro, mas é um cara que ele respeita o que ele propõe. Ele é esperto. Por exemplo, ele nunca mudou de casa onde ele morava. Tem um mantém Fusquinha. Um Fusquinha. É. E eu vi ele fazendo fila no hospital público para ser atendido. Esse cara tem o respeito. Mas não é marketing, é do pessoal mesmo. Pode é ser, ele mas mesmo. Ele foi no hospital público. E a Dilma? A vida toda. Nem marketing não vai. É. Não, aqui já virou... Aqui então. Acabou a vergonha. Como é que é? Cara de pau, né? Cara de pau. Cara de pau. Aqui agora tudo... Não tem mais. Não tem mais. Já é. Acabou. O que você achou do Moro? O que você achou do Moro? Ruim. Você falava bem do Moro lá, hein? Lembra? Lá na Zion. Você tinha um bonecão lá dele. Não, não tinha bonecão, mas eu gosto. Bonecão. Eu gostava do espírito dele, gostava da ética dele. Eu vi ele fazendo coisas muito legais, mais de ontem. Tá bem, mas ele provavelmente vai sair do Senado, né? E um dos votos que tá pode tirar ele pode ser ele. Pois é, mas ele tá tentando fazer, ele tá tentando se manter vivo lá. Exatamente. Política vai fazer o quê? Vocês não sabem como que é, como funciona o esquema? Então não tem ideal. Valores, cara, tem valores que não podem ser resignados. Para mim, não deveriam ser resignados. Pois é. Já, se você tem que mudar o teu valor para se manter, é que você não tinha valor. E não deve manter ninguém que não tenha valor. Essa seria a lógica. Mas não aplica, né? É que o valor é outro. Decepcionou muito, né? Tem que fazer um break pra rede? É isso? Cadê? O Delar, ele some. Delar, ele é isso, né? Ele pediu. É isso, Reginaldo? Se for isso... Sim. É isso, Reginaldo? Se o Reginaldo pediu, pronto, é para ele que eu farei um break. Para você da Rede Jovem Pan, muito obrigado pela sua audiência em todo o Brasil. Jovem Pan em primeiro lugar em audiência. Muito obrigado. Estamos aqui com o Segre conversando com a gente. Vai lá, Reginaldinho. Mas, ô Segre, nessa questão aí do... Que estão falando do Sérgio Moro... É, ele se manter no Senado não é uma técnica boa aí no jogo, né? No jogo político, porque daqui a pouco vai vir mais senadores e espera-se que seja uma renovação e que forme uma maioria de verdade que não tenha rabo preso com ninguém. É, o Moro, ele não tem rabo preso. A gente sabe que o Moro, ele é vítima de uma perseguição. Né? Já sabe que o pessoal está vindo com o boleto na mão, então ele está jogando o jogo para, numa eventual, vamos colocar no mundo ideal da fantasia, daqui a pouco, quando tiver um cenário do Senado mais renovado e vem um pedido de impeachment por qualquer motivo que seja, de quem? Impeachment de quem? Do STF, de alguém do STF, okay. Lá para frente. Ele tá se mantendo firme para ser um voto para se fortalecer lá. Você não acha isso, não? Mas você pensa na frente. Rogério, assim... não tem lógica em ter impeachment por uma questão muito simples. Quem faz a sabatina é o Senado. Certo. Aí aprova
o ministro. Aí o ministro está no STF e quem tem que aprovar o impeachment é o Senado. Sim. Porém, tem um monte de pastas, de processos contra senadores no STF. Então, mas já se renova isso daí. A gente espera que as pessoas votem em pessoas que não têm essa pastinha para ser puxada. Mas por que ele não fez isso antes, então, na sua linha de raciocínio? Não, se ele teve a oportunidade para se proteger, o que você está falando. Para se proteger, mas, óbvio. Mas, ué, se ele tem a oportunidade agora de exercer isso, por que ele não fez? E fora que tem, o voto é segredo. É uma porcaria o voto segredo, porque o eleitor não sabe quem votou o cara que está aí. Vai contra a democracia. Eu sei, mas isso é para proteger eles mesmos. Eles mesmos, é lógico. Mas tudo bem. É lógico. A gente não está no jogo. Então, a gente... A gente não está no jogo, eles fingem que a gente está. Deixa eu falar para você. Aqui no Brasil, você não é cidadão. Não sei como é que é na Argentina. Aqui você é pagador de imposto e ponto final. Mesma coisa, igualzinho. Não tem o menor respeito com o cidadão. No dia da urna eles pedem. Venham votar, eu prometo isso, eu prometo aquilo, eu vou dar o amor para vocês, ou eu vou acertar as contas. Acabou a eleição, acabou. Você vira pagador de imposto. Vê agora como é que o imposto que está vindo aqui. Vai o grosso. Cadê o grosso, Reginaldo? Vai entrar o grosso. Vai entrar o grosso. Já entrou, já. É isso aí. É só na hora da eleição você vota no amor, aí vem a trolha e aí vambora. Independente da sabatina, eu acho que foi perdida a oportunidade. Por exemplo, a pergunta do Flávio Bolsonaro foi muito oportuna em relação às redes sociais. O ministro Flávio Dino falou com todas as letras que tem que ter regulamentação. Pois é. E a réplica não foi dizendo, peraí, então podemos concluir que o senhor no STF vai contra a liberdade de expressão? Porque ele explicou como que era tudo regulamentado. Esposa e esposo, filho e pai, drogaria. Mas nenhuma dessas fere a liberdade de expressão. Pois é, exatamente. E esse é o ponto. A gente vai perder a oportunidade de criticar com respeito o argumento? Então, mas aí, para isso... Por isso o meu vermelho hoje. Não, exato. Eu sei. Para isso não acontecer... Todas as emissoras de televisão, de rádio, jornal, a população tem que estar contra isso. Tem. Porque tem que estar vigilante. Tem que estar vigilante. Porque a única maneira disso não acontecer é a população chiar. Com certeza. A população não chiar. Só que a população, ela não está sendo prejudicada. Quem está sendo prejudicado é quem tem voz pública. Exato. E é contra. Isso. Sim. Isso. Quem tem voz pública... E é contra o governo, é a oposição do governo, está se ferrando. Está sendo colocado lá fora, tem passaporte, não sei o quê, tal. Por quê? Porque é contra. Sim. Esse está sendo contra. O outro não. Até chegar no outro, tem um caminho. É, para ele. Correto? Tá, eu não sei se você lembra, Emílio, nós falamos nesse programa uma fala de Martin Niemeyer, que foi na época do nazismo, em que fala: um dia vieram buscar o meu amigo comunista. Sim, lembra? Sim, ok. Sim. Até chegar. A mesma coisa. Quantas vezes todos nós que temos a oportunidade de estar na frente de uma câmera e temos um microfone, ouvimos de pessoas: você me representa, você fala o que eu estou pensando e tal. Mas essa pessoa tem que se jogar também, porque nós colocamos a carinha para bater. Sim. A rede social que é limitada, que é Shadowban, é a nossa. Sim. Então, esse apoio de conseguir continuar representando a pessoa, tem que ter o apoio da pessoa também. Não é uma questão de a gente briga ou critica, porque nós criticamos quando achamos que temos que criticar e elogiamos quando temos que elogiar. Claro, claro. É a objetividade do jornalismo e sempre com dados. Isso. E te conto uma coisa. O outro dia estávamos no 3 em 1 com o Piperno e ele falou: na época da direita teve um monte de jornalismo que foi reprimido e criticado e censurado. Eu falei: me dê o nome de um. Porque eu posso te dar o nome de um monte... Do Bolsonaro, você está falando? Não teve. Não teve. Do quê? Do Bolsonaro não teve. Bolsonaro não teve. E hoje você tem gente que tem passaporte retido, que tem conta bloqueada, que tem redes sociais limitadas, que não tem monetização no YouTube. Tem que ir embora do país. Doidado. Um monte. Então, gente, cuidado com isso. Porque quando você lê, e o ministro Dinho, e com todo respeito falo, ele se declarou abertamente comunista. Sim, ele é do partido. Ele é do PSDB. Né? Eu convido as pessoas a lerem um manifesto comunista de Karl Marx. Cara, o primeiro ponto é ir contra a propriedade privada. Mas com a toga ele não tem ideologia. Então, mas ao mesmo tempo que o cara fala, na época do Zanin era a mesma coisa. Ah, o Zanin, vem aí o Zanin. Pô, o Zanin me parece que tá sendo... Tá bem, até então, agora. Mas, vamos aguardar. Mas
Eu sei, gordão. Mas aí que tá um negócio, entendeu? Porque, mas o risco é... Porque a política, ela é assim. É a nuvem. O cara fala, a política é o céu. A nuvem tá aqui agora, de repente ela tá lá. E não tem esse negócio, né? E hoje em dia a turma comprou uma torcida. E a torcida que você compra, você publica para todos os seus amigos saber que lado você tá, você não tem como... Como voltar, voltar pra trás, entendeu? Isso, tonto, então esse é que é esse, o... Que foi, que... gordão? Nossa, se for tonto, se você vê um negócio... Não, mas você pode mudar. Lógico que pode. Né? As pessoas então, só os tontos que fica preso nessa bolha. Mas fica, mas fica. Tem muito fica. Tonto que fica preso nessa bolha. Fica preso, mas a Sabatina mostrou que o Flávio Dino é um cara muito preparado, muito inteligente, muito perspicaz. Sim. É. Tem oratória. Tem resposta pra ele tudo. Tem oratória. Sim. Quando perguntaram, o senhor propôs uma mudança da PEC para os ministros da corte? Ah, mas isso foi há muito tempo e as pessoas se renovam. Sou um morto que não se atualiza. Pô, uma resposta interessante. A questão é que quando entrou uma pessoa que claramente se denomina comunista, e eu espero que ele cumpra o que ele falou. Vou respeitar a Constituição, não tenho politicagem no meio, ótimo. Mas o risco é gigantesco, sobretudo porque ele vai herdar 344 processos, entre os quais tem muito da oposição. Eu sei, mas os únicos que podem segurar é o Congresso. É. Só que o Congresso só tem bunda mole. Porque então, tem medo também, então, tem rabo preso. Exato. Por que, que o Congresso votou assim, o Senado? Porque eles têm a ficha que eles então, vão votar. Então você não conta mais com isso. Você mas não, a gente acreditou não dá que poderia que contar. Acreditou, como você acreditou? Ele acabou de pontuar. Agora no Congresso, o Senado está mais para a direita, tem oposição. Maioria. Agora vai, não vai. Não vai, mas não vai. Mas o segredo é, isso que o Emílio falou é um negócio que eu fico pensando também. Porque assim, a gente que está na comunicação, a gente sabe o que está acontecendo. A gente sabe quem está sendo exilado, sabe quem está sendo limitado nas redes sociais. Mas não chega no cara que está trabalhando, está estudando, está indo no mercado. Tudo está funcionando. O metrô está funcionando, o ônibus está funcionando, o mercado está funcionando, está tudo certo. Certo. Não chegou essa parte da conta ainda. E aí, talvez, pra população. Exatamente. É. E aí talvez ele não saia, ele não tá ligado no que tá acontecendo, porque ele também tem os seus afazeres. E aí, mas como é que chega na população? Porque, de certa forma, tá chegando a outra parte, que é a questão das taxas. A gente tá vendo, eu converso com o Sam aqui nos bastidores, eu não lembro de um governo colocar tanta taxa em um ano, igual nossa, esse governo muito. Colocou. Mas e aí, como é que faz pra chegar na população essa questão que a liberdade de expressão pode estar sendo afetada? Eu acho assim, o projeto da PL ficou meio quieto, mas não foi tirado. Sim, exato. Então, esse risco de coibir a liberdade de expressão continua existindo. E eu desafio a qualquer jornalista. Muitos estão pensando o que falam antes de pensar, antes de falar, pelas dúvidas. Não é que vai evitar a crítica, mas pensa na forma de falar, para não ir ninguém, para não levar processo, levar bucha de novo para seu quintal. Mas eu observei uma diferença muito grande, desde o dia 8 de janeiro até agora, que agora começou as pessoas a entrar mais na rua, se animam mais na rua. Desde o dia 8 de janeiro, que foi muita gente presa, e aí você tem o risco de que alguém fale, ir numa manifestação pode ser um risco de golpe de Estado, uma tentativa, ou couvir contra, sei lá... Mas por que o Bolsonaro não vai na rua? Não sei. É, por que ele não vai na rua? Boa pergunta. O Bolsonaro não foi na rua. Eu não é agora, recente. Nas duas, que né, teve foi aqui na Paulista, né? Sim. As duas. Agora, as duas. Recente, as duas. Ele não está indo na rua. Está se protegendo. Não está. É uma boa pergunta. Agora, fazendo um link com tudo isso, na Argentina que o Milei tirou a verba publicitária, você acha que vai acontecer um processo parecido aqui no Brasil, do consórcio contra ele tentar derrubá-lo? Não acho. Não acho, porque o Milei conta com um sistema de comunicação que se ampara muito nas redes sociais. Ele entende que o jornalismo ou as mídias, não sendo mídias sociais, a televisão, o rádio, é um intermediário. Ele pode chegar direto com o seu público. No curto prazo pode ser interessante. Mas você tem hoje muitos meios de comunicação muito fortes, Clarim, por citar um exemplo, certo, que ele não digo que dependa da verba pública, mas é um meio de comunicação muito grande. Clarim, o grupo Clarim, Canal 13, TN, são grupos de canal aberto, canal fechado e jornal. E isso pode ter um impacto forte. O Clarim agora, é o quê? É liberal? É liberal? Não. Ele dança conforme que é independente, a música. Entre aspas. Dança conforme a música. É o tango que toca. O tango pra direita ou o tango pra esquerda? É um tanguinho. O tango do bigode do Fernando. Eu ia te perguntar em relação. E o bigode? E o bigode? Que nojo do bigode. O Fernandes. Passou a faixa com não é só o peruca que fez. Porque o peruca.
O peruca mudou o esquema. O bigode, olha o que ele fez. O bigode vai se mandar. O bigode é amigo da Cristina Kirchner. Claro. Que é a vice dele. É da turma. Acabou a eleição argentina naquele bagaço. Que a gente sabe que o bagaço que deixou. Sei. Aí ele vai embora. Ele vai morar na Espanha. E ela vai morar na Itália. Exato. Porque já se garantiram, tal, não sei o quê. Aí ele mudou a lei, que são os seguranças que teriam eternamente cuidado vitalício. Deles. Aqui também. Isso. Open bar de segurança. Então, mas é só dentro do país. Não fora. Ele mudou a lei para ser em qualquer lugar do agora, mundo. Agora, mas já caiu. Então? Caiu? Caiu. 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 Ah, é? Caiu. Milei falou: não. Quer levar pro exterior. Quer? Paga você. Não. Caiu. Ainda bem, caiu. Maravilhoso. É, isso caiu. Foi bom. Tirou. Não, mas, pô, isso aí é populismo na pior expressão de todas, Emílio. E tem que mudar. A Argentina tem tudo para dar certo. O problema era o governo que tinha. E cuidado que agora a Cristina não tem mais foro privilegiado, não. Sim, mas ela não vai se mandar, colocado... não vai para Itália? Ela pode ir para onde quiser, mas... Ela saiu bastante do depois meio, ele né? vai para algum lugar que não tem extradição. E ela mostrou o dedo do meio. Ela acabou. Você viu essa história do meio? Eu vi. Nós vamos mandar ela lá pro Zelensky, que tá sem os tanques de guerra. Manda um canhãozinho para nós. Vamos mandar ela canhão lá e a Burrich também, a sua candidata. Mas sim, seria bom. Vai a sua candidata lá também. Filho, se você tiver um país que dá certo, coloca a Cristina que ela detona em 4 aninhos. Sim. Como acabar no país. O Emílio tá bravo porque ele colocou a irmã lá. Eu também. Mas ele não era uma coisa que ele já falava que ia pôr? Não, mas não pode. Calma. Você mudou a lei. Você não pode mudar a lei de acordo com a sua vontade. Faz o seguinte, ele mudou. Sabe quanto mudou, ganha? Então pronto, a irmã pode. Quanto vai ganhar? R$6.000. O Milei sorteava o salário dele no Congresso para mostrar que ele não precisava do salário. Né? Então, para que precisa contratar a irmã? Deixa a irmã, coloca como assessora pessoal, ad honorem, sem salário, resolveu o problema. É, igual bem, eu não estou falando que é certo, não acho certo também. Mas era uma coisa que já era sabido, né? Que ele ia fazer. É, mas a lei, quando ele foi, essa lei já existia. Pois é. Então. Deixa eu perguntar um negócio para você. Nós agora temos um país que é a Argentina, que é... Também a gente ligava menos para a Argentina. Agora a gente está mais ligado na Argentina, até teve torcida, pô. Sim. O peruca. Sim. Né? Sim. A turma ficou por causa do Bolsonaro. A posse, foi muito não, então, brasileiro aí. Muito. Sim. A gente está vendo mais a Argentina. O argentino caga pro Brasil. Não existe o Brasil. Depende. Não existe o Brasil. Ah, vai perguntar para aqueles que vão de fora. Liga lá, liga a televisão lá agora. Ingleses. Não. Eles estão falando. Eles não têm a paixão que a gente tem. Não. Eles não gostam. Brasil, futebol. Não, o Brasil não existe. Significante. Existe o Uruguai, existe o Chile, é muito mais importante do que o Brasil. O Brasil não é nada. Não é tão assim, Emílio, de verdade. O argentino gosta, menos no futebol, mas no resto gosta. Não, tô dizendo que não gosta, tô dizendo que não dá importância. não presta atenção no que acontece aqui. Isso, não presta atenção. Sim. A gente também não prestava atenção até aparecer o peruca. E a gente começar a falar tudo. Me dá um crédito também, por favor. Né? E você também, tá claro. Obrigado. Você é brasileiro. Assim, não, mas agora, o que está acontecendo? A gente tem a Argentina, o peruca fazendo esse governo austero, sim. economizando sim. e austero. Querendo ter a responsabilidade fiscal, é a coisa mais importante. Absoluto. Ao mesmo tempo que aqui no Brasil, o Barba querendo gastar à vontade. Tudo o então, contrário. Tudo. É o contrário. Exato. Exatamente, é outra política. É contra a cara. Então a gente vai ver como é que essa coisa vai andar. Vai. É isso? Isso vai ser muito bom. Vai ser interessante. Vai ser interessante acompanhar os resultados de um e do outro. E tem uma questão que é uma bandeira da esquerda e que a direita pode mostrar com Milei e não deu certo porque não conseguiu chegar a tempo em função da pandemia e da guerra com Bolsonaro, que pode ser tirada a pobreza, pode diminuir o desemprego, pode diminuir a questão fiscal e pode melhorar a economia com políticas de direita e não necessariamente com a esquerda. É isso aí. Até porque o próprio, por exemplo, o Macri esteve aqui no Brasil há 2 dias atrás. E ele defendeu num evento que poderia juntar a moeda argentina, o peso, com o real. Para fazer uma equiparação entre as duas e facilitar o comércio bilateral. E tem outra questão também, que é, a partir do Mercosul, que deve ter um retrocesso, a gente já vai falar mais na semana que vem, mas deve ter um retrocesso em função de que Uruguai, Paraguai e Argentina agora, eles querem negociar ampliando o mercado. Uhum. E o Brasil ficava muito preso somente com a União Europeia. É.
É, mas o dinheiro, porra, a União Europeia demorou 20 anos para juntar dinheiro, hein? Não, não, a União Europeia não quer. Um país rico. Né? Não, então. Rico, mas demorou 20 anos. Só pra juntar dinheiro. Imagina, você acha que vai juntar Brasil, Paraguai? Não, esquece. É muito ruim. Você vai estar no Urus. Amanhã no Urus. Ó. Sábado 23, no Quatrino, últimas duas apresentações do ano. Vai ter gente da Jovem Pan no Urus amanhã. Boa. É, não vamos falar quem, mas sei que vai cantar também. Vou ver se eu vou lá. Vou ver se eu vou lá amanhã. Seria maravilhoso. Seria maravilhoso. Ô, Segre, e aí abriu. Abril, voltamos. Abril, não, como abril? Abril, é, não, abril. 22. É, abril. 22 de abril. Depois do Tiradentes. Tá bom, boa. Ah, então é a gente aí? Faz uma férias coletiva externa. Fechou. Obrigado. Obrigado. Nós obrigado mesmo. Que vem. Obrigado. Obrigado. Tá aqui o nosso querido Segre, as redes sociais do Segre aqui, ó, segre.gustavo, nosso companheiro aqui da Jovem Pan, tá daqui a pouquinho aí no 3 em 1 e na programação da Jovem Pan, levando para você sempre informação aqui no Pânico também. Exato. Ele é o nosso colaborador aqui na programação. E agora vejam vocês. Olá. Quem chegou neste momento, senhoras e senhores, está aqui ele, Alex Rufo e o nosso querido Baldi, que está aqui hoje, porque a gente... O mais legal desse programa é poder levar coisas diferentes, coisas novas e coisas de sucesso para a nossa audiência. Como eu fico feliz cada vez que eu ando na rua e vejo um BYD passando, eu falo, pô, a gente está... anunciando o BYD e é uma revolução. Sim. Como você está acompanhando aí, a BYD chegou aqui no Brasil graças a esse arquiteto que aqui está, um dos que arquitetaram aqui. E muita gente me para e fala o seguinte: Emílio, essa revolução, ela chegou para ficar ou vai ser uma coisa passageira? Vou deixar você para responder isso aí, Baldi. Obrigado pela sua presença. Fala, Baldi. Bom, alegria poder estar aqui contigo, Emílio, Rufo, Zuc, todos aqui no Pânico, e dizer para você que a BYD, ela representa Build Your Dreams, construa os seus sonhos, e ela veio para ficar. Hoje a BYD, ela comprou uma fábrica na Bahia, antiga planta lá em Camaçari, para poder produzir os carros elétricos e híbridos aqui no Brasil. Portanto, é o sonho da empresa em construir essa revolução, mas para poder levar ao brasileiro a tranquilidade que você que escolher o seu carro novo e escolher um carro BYD, tenha certeza que você estará com uma empresa que é comprometida com o meio ambiente, comprometida com a vida e o dia a dia do brasileiro e que vai estar aqui no Brasil hoje e sempre fabricando seus carros para que você tenha a tranquilidade de saber: eu estou comprando uma marca nova, mas uma marca que tem compromisso realmente com o consumidor brasileiro. Boa, a gente já tá vendo muito BYD. Nossa, impressionante, cara. Carro elétrico é o que mais a gente... Veio pro Pânico, fez sucesso, né? Não, então, o que você tá dando de vantagem aqui pro Pânico é o seguinte: para você conhecer o carro, a gente quer que você faça um test drive para você ter a impressão que é dirigir um carro elétrico. Experiência, A experiência que você vai ter. Então a gente tem um QR Code aí, e qualquer BYD, você fala, mas você fala em nome do CEO. Sim, você fala sem é Baldi. Você fala sem é Baldi. Você chega na concessionária, qualquer concessionária, pode lá agora. Agora você vai na concessionária, fala, ó, o Baldi mandou, eu vi aqui, aí vão jogar um tapete vermelho para você conhecer, e é uma experiência sensacional. É isso, né, Rufo? É isso. Eu fiquei 10 dias com o carro e fiz até uma análise para tentar entender por que que a BYD ganhou tantos prêmios. Eu fiquei realmente impressionado. Ontem, no UOL, só no UOL foram 4 prêmios. Teve mais um do Autosport, que eu já tinha comentado aqui, do melhor carro do ano. A 4 rodas também. O Estadão ganhou 2 prêmios no Estadão, ou seja, um total de 15 prêmios entre o melhor carro. O Dolphin foi o grande vencedor, mas o Sil ganhou também, batendo inclusive... O Sil inclusive, qual que é? O CEO, são 6 modelos? Hoje, Emílio, nós temos 6 modelos, partindo para o 7º modelo. O BYD CEO é um cupê esportivo, que muitos interpretam como um sedã, 4 portas, 100% elétrico, com 530 km de autonomia, com 520 cavalos de potência. É um carro também que veio para revolucionar mais um modelo aqui no mercado brasileiro. E bateu os alemães, isso que impressionou muito, porque a gente tem um mercado premium, e o pessoal falava antigamente, não, o carro chinês, cara, eles chegaram, Emílio, como você fala, para revolucionar literalmente. Eu estava falando do Dolphin, né? Eu quis entender. O design do carro é espetacular. Ele tem um LED na frente muito bonito, na traseira também, farol full matrix.
todo o pacote tecnológico, independente se é o BYD de entrada ou o mais caro, ele é completo com aquela tela rotativa, com 360 graus com câmera, que isso traz muita segurança, uma plataforma 3.0 com aquela bateria Blade, que até quero que você reforce isso, a importância desse novo conceito de bateria, autonomia mais de 400 quilômetros e um custo-benefício que traz hoje do cidadão brasileiro o elétrico mais próximo, que antes era muito poesia, Emílio. A gente falava de elétrico e tal, mas não tinha essa chegada, esse impacto tão grande. E para mim o impacto é forte, principalmente quando você tem essa leitura dos prêmios. Foi o carro mais premiado do ano e um prêmio que não é só dado pelo jornalista, é dado também pelo público. Pela audiência, então, né? Então, essa, quando a gente fala de revolução, mas trazendo credibilidade, confiança e tal reflexo aí nos prêmios. Boa. É isso aí, o Rufo. É importante um ponto que você fala, que a BYD trouxe modelos para tornar acessível o sonho do carro híbrido que os brasileiros entendem. Eu tenho uma autonomia que é necessário um carro que vá mais longe. O BYD Song é um carro hoje com mais de 1.200 quilômetros de autonomia, quer dizer, com o potencial, né, de você resguardar o seu custo-benefício. Por quê? Quando você avalia essa mudança, aquele que nos ouve, aquele que nos assiste nesse momento, para ele entender, o que, que eu posso ajudar o meu bolso na minha despesa no dia a dia? Quase 7% da renda do brasileiro, o Samidama está aqui, ele pode fazer essas contas muito bem, né? Dado aí do IBGE, é consumido com o carro a gasolina, né, na renda do brasileiro. E quando você fala que o carro elétrico, ele é 6 vezes menos oneroso, quer dizer, custa 6 vezes menos no orçamento da população brasileira, você terá uma redução muito grande da sua despesa. Quer dizer, vai no posto de combustível e avalia. O que você gasta com a gasolina, você gastará 6 vezes menos com o BYD Dolphin, que é um carro elétrico. As pessoas muitas vezes fazem a conta para comprar o carro, mas esquecem de manter manutenção, o carro. Né? Muita gente que financia acaba tendo que devolver o carro porque a hora pega gasolina, pega manutenção. Exatamente. E nisso a BYD é bem mais econômica. Então, né? Mas a BYD, ela chegou, vê se eu tô errado, ela chegou aí para você realmente trocar de automóvel. Sim. São 5 anos de, você pode fazer a manutenção. É isso, né? São 5 anos. Isso, Emílio. Cinco anos para a bateria. Os modelos elétricos são 5 anos de manutenção grátis. Ou 100 mil quilômetros. Grátis. 100 mil quilômetros. 100 mil quilômetros ou 5 anos. Como e a bateria? A nossa bateria Blade é aquela bateria mais segura que existe no mundo. Ela pode haver uma colisão, né? Nós falamos aqui no Pânico, na isso, última apresentação, que é o órgão mais respeitado europeu sobre segurança de veículos, testou a segurança do carro e reafirmou aquilo que nós em todo mundo já entendemos. A bateria da BYD, a bateria Blade, é a mais moderna e mais segura. Não explode, não pega fogo e as pessoas podem ter a tranquilidade que o carro elétrico da BYD é seguro e ele tem uma autonomia que vai preservar, né, aquilo que ele pode gastar. E a garantia? Garantia. Garantia de 8 anos. 8 anos na bateria. E o detalhe, não sei se eu posso contar, eu vou contar. Conta. Se dane, se não puder falar. Vai lá, solta. Essa empresa, ela começou com uma fábrica de bateria. Sim. A BYD. Perfeito. Na China. Ela é a melhor fábrica de bateria que tem no mundo. Sim. Só que elas pegam as melhores e põem no carro do BYD, que são, sim, deles. Que era de celular, o como você falou, né? Começou olha o sorrisinho, olha o sorrisinho do Baldi. Começou como bateria sorrisinho de celular. Do Baldi. Então, o que acontece? A bateria top, ela vai pro veículo. Tanto é que cada vez mais tem mais autonomia, né? Os automóveis, né? Tá crescendo bastante. Um dado interessante, quando você perguntou se é seguro, se vieram para ficar, o investimento em Camaçari, Emílio, é realmente absurdo. 3 bilhões de reais, mas não é só para construção de automóvel, é para centro de pesquisa também. E já estão apelidando o que a BYD está fazendo em Camaçari Vale como novo Vale do Silício. Exatamente. Então, quando fala de credibilidade, fala de confiança, eles colocaram o pé para valer aqui no nosso, sim, mercado. Eu queria perguntar uma coisa pro Baldi, que muita gente perguntou para mim na rua, que viu alguns vídeos sobre o Céu Azul, que é um projeto todo de emissão zero, que foi na China, que bonito. Refletiram em telões no céu. Como que é essa história? Rufo, é importante demais a gente poder falar sobre isso. Porque primeiro a gente fala, ó, vai reduzir a despesa no teu bolso em 6 vezes.
né, no, em termos de comparativa à gasolina. Você terá 5 anos de manutenção gratuita num carro elétrico. Né, você terá um carro que com a bateria mais segura, um carro que tem todos os acessórios, né, do mais acessível ao mais caro. Você tem um melhor produto, mas você ainda tem o compromisso de proteger o meio ambiente. O que a BYD fez em Shenzhen, que era uma vila de pescadores e se tornou a terceira maior cidade da China, com quase 18 milhões de habitantes, foi surpreendente. Por quê? Mudou a frota de táxis, mudou a frota de aplicativos, mudou a frota de ônibus e especialmente a frota de veículos. Para que Shenzhen, que era uma cidade tecnológica, o Vale do Silício chinês, que se tornou poluída, para que ela voltasse a ter o seu céu azul. E isso é emblemático como uma empresa que tem na sua frase mestra a redução da temperatura global. E veja só, em dias que nós estamos falando aí que teremos um calor intenso. Uhum. E a BYD tem esse compromisso em reduzir a temperatura do planeta com os seus produtos em 1 grau. Muito legal. Agora, Baldi, outra coisa que você falou, que foi muito interessante comentar comigo, é o seguinte, porque quando você compra um automóvel, principalmente hoje em dia que tem muito carro importado aqui no Brasil, né? Qualquer carro é mais importado, né, Rufo? Por exemplo, a manutenção às peças. E você estava falando do para-choque, né? Do para-choque. Valor. Do valor das peças, do que é uma preocupação que vocês têm também, né, com isso. É isso aí, Emílio. O Rufo, que é um dos grandes experimentados aí no tema, ele sabe muito bem disso. A BYD traz para dentro da nossa planta industrial a fabricação de partes e peças. Mais de 70% daquilo que a gente olha no carro, ele é fabricado internamente e será dessa mesma forma lá na Bahia, em Camaçari, aqui no Brasil. Para quê? Para que a gente tenha o controle de custos, para oferecer um carro mais acessível, mas também, quando eu citei aqui que um BYD Song ou que um BYD Dolphin tem, a título de exemplo, um para-choque. Isso. Um BYD Song, há poucos dias nós recebemos a informação de um consumidor que ele houve ali um incidente e precisou trocar o para-choque. Menos de R$ 560 no para-choque do BYD Song. Comparando com o mesmo carro de um SUV da mesma categoria, seria em torno de R$ 3.000 o mesmo para-choque. Quer dizer, a BYD, ela traz um carro mais acessível, mas ele tem este compromisso com o cliente, com o nosso consumidor, para trazer uma manutenção efetiva, com peças e partes disponíveis no Brasil, mas também com custos acessíveis. E é um carro resistente, né? Fizeram um muito teste, eu não sabia, com a bateria, colocaram um caminhão por cima, é verdade essa história? Não, e mais, Zuzu, mergulharam o carro, porque muita gente fala bateria, vai dar choque, tal. Mergulharam, submergiram o carro e não teve problema nenhum. O que o Baldi está falando da cadeia produtiva traz não só essa história da confiabilidade, mas custo também. Eu até comparo, Baldi, o que a BYD está fazendo no mundo, que é o maior fabricante de automóveis do mundo, é como aquele joguinho do War. Está dominando territórios. É. Já está em 70 países. Aqui no Brasil já está criando um hub de distribuição também. Hoje mesmo a gente tem inauguração de mais uma loja ali na Washington Luiz, né? Exatamente. Mais uma Adaruji. Outro dia o Emilinho comentou comigo que logo depois do pânico ele passou pela Adaruji da Avenida Europa e estava lotado de gente querendo mas fazer. Mas é para isso mesmo. Pode ir lá e falar o nome pra do Baldi. Conhecer. Não fala pânico, sim. Não. Que pega mal. Porque senão não dá. Não fale pânico que pega mal. Você fala, ó, quem mandou aqui foi o Baldi. Baldi. Eu quero fazer um teste. Você fala, mas que Baldi? Fala, Alexandre Baldi, o sim. CEO. Eu quero testar. Você vai fazer um test drive. Você vai se apaixonar por essa linha da BYD. Tem o QR Code na tela para você que está acompanhando o Pânico aí no Brasil inteiro. Tem as concessionárias no Brasil. Você vai baixar o QR Code e aí você vai agendar o seu test drive. Você vai ver que... E esse Dolphin é legal porque o Dolphin... Você comprar o mais barato e o mais caro é a mesma tecnologia. E o mesmo acabamento. E a multimídia é igual, né? Exatamente. Com certeza. Cara, muito legal. E é o que você falou, o bacana, Emília, que as pessoas que nos acompanham, que a Jovem Pan está no Brasil todo e o Pânico é ouvido e assistido pelo Brasil todo, nós estamos inaugurando uma concessionária em Jundiaí no próximo sábado. Inauguramos há poucos dias em Teresina e muitos me questionaram, Rufo. Falaram, pô, Baldi, você esteve no Pânico? Lembra da gente, porque a BYD está pelo Brasil todo, né? Da Bahia, no Pernambuco, em toda parte, aquele que nos ouve nesse momento, que nos assiste, tenha a oportunidade de ir até uma concessionária e ver, né, e testar o produto, que é o que nós temos de melhor, que as pessoas possam conhecer o BYD Dolphin e entender
dele que ele é o carro elétrico, um dos mais acessíveis, com toda a tecnologia, com todo o conforto e com a performance que vai entregar o de melhor para o nosso consumidor brasileiro. É isso aí. Obrigado, viu? Valeu, Baldi. Baldi, muito obrigado. Obrigado a você. Então, ó, entra aí, ó, tem todo o caminho aí para você poder... Aproveita o final de semana, hein? Jundiaí vai, opa, vai estrear. Um programa com a família. Exatamente. Então. E entra no... Pega o QR Code, coloca aí e tem as concessionárias aí em todo o Brasil. Obrigado, viu, Rufão? Valeu. Valeu, obrigado, valeu, também. Vamos agora pro nosso convidado. Bora. O programa hoje cheio de atrações. Então, pode rodar, por favor. Não. Programa de hoje, um dos maiores cardiologistas dessa nação. Verdade. O homem já foi presidente da Sociedade Brasileira de Cardiologia e ex-ministro da Saúde. Verdade. Haja coração, amigo. Palmas para o doutor Marcelo Queiroga. Fala, doutor. Tá aqui o doutor ao livro. Queiroga, o homem, o médico e a pandemia. O Queiroga, ele foi, você foi ministro lá um tempo, né? Isso. Naquela época do... Naquela época do, da pandemia, que foi um terror. Certo. E agora? Ninguém mais falou da pandemia. Tá, ainda estão lá na Europa, estão falando das vacinas. Agora é bem. Estão falando das vacinas e tal, tá? A mesma narrativa de sempre. Isso. Né, Emílio. Porque do ponto de vista prático, eu assumi o Ministério da Saúde por uma convocação do presidente Bolsonaro no dia 23 de março de 2021. Era o pior momento da pandemia, 3.600 óbitos por dia, e no dia 23 de maio de 2022, quer dizer, pouco mais de um ano, nós encerramos a emergência de saúde pública decorrente da Covid no Brasil, um ano antes da Organização Mundial da Saúde. Ou seja, pegamos a bola no meio campo, olhamos os jogadores, tocamos preferencialmente para a direita para que pudéssemos resolver essa situação da emergência. E o que se viu depois disso, e antes e durante, foi só a narrativa dessa gente da esquerda. Ô ministro, e na sua opinião, como é que, em que momento foi polarizada a pandemia, na sua opinião? Não, foi politizada em todo mundo, né? Não foi só aqui no Brasil. Agora, no Brasil isso foi muito intenso, né? Porque o governo do presidente Bolsonaro era um governo disruptivo, era um governo anti-establishment, e ele não aceitou essa receita de bolo que se preparou a nível mundial para se aplicar aqui no Brasil. Ele estava certo. Vocês vejam agora que os dados do IBGE mostrou que entre 2020 e 2021, o governo Bolsonaro tirou 16 milhões de brasileiros da linha da pobreza, né? Ao contrário do que o Barba disse na época da campanha, que tinha 30 milhões de pessoas morrendo de fome, né? Ele diz, por exemplo, que se Bolsonaro tivesse tomado vacina, eles dizem, né? A campanha teria sido um sucesso. Aliás, a nossa campanha foi uma das mais bem-sucedidas do mundo. E esse indivíduo tomou vacina, e depois que ele tomou vacina, o nível de vacinação do Brasil caiu. Ou seja, as pessoas não acreditam nele. Ou seja, hoje somente 17% dos brasileiros tomaram a vacina bivalente. Aliás, vacina essa comprada no governo Bolsonaro. Até a vacina que o presidente Lula tomou foi comprada Bolsonaro. Pelo Bolsonaro. Enfim, então, mas ali começou o consórcio da imprensa também, que ferrou, né? Consórcio, uns especialistas que nunca tinham publicado sequer um artigo sobre vacina, sobre Covid, né? Todo dia na televisão, reclamando que não tinha vacina. E do ponto de vista prático, quando nós assumimos o Ministério da Saúde, eram 300 mil doses aplicadas por dia. E eu, na primeira entrevista coletiva, eu disse, até o final de março, nós vamos aplicar 1 milhão de doses, porque nós assumimos compromisso com metas e cumprimos meta. Ao contrário daqueles governos que não tinham meta e depois diziam que ia dobrar a meta. E tinha o Calcinha também, né? Tinha, entrou numa guerra política. O Calcinha também brigou. Você sabe que eu fui visitar o Butantan aqui na época, né? E aí o presidente do Butantan era o Dimas Covas. Ele mostrou lá a linha de fabricação da vacina. Aí tem aquelas roupas que são folgadas. Daí eu perguntei pra ele, o que é que tu faz quando a Dória vem aqui? Aperta a calça com o alfaiate. Agora, você sabe que essa vacina, a calcinha, até agora não saiu. Por sinal, o registro foi cancelado na Anvisa, né? Porque o registro era o registro emergencial. Então, mas ela não virou uma vacina. Então, é uma vacina que foi útil.
Sami, pô, naquela época. Gente tomou, né? Era um registro emergencial. Mas por que ela não virou? Porque... Ela é útil, por que ela não virou? Então, ela foi útil naquele tempo porque nós não tínhamos vacina suficiente. Mas né? Existia uma exiguidade de vacinas no mundo todo. É uma tecnologia antiga, é a tecnologia do vírus inativado, é uma tecnologia segura, porém a eficácia é limitada, né? Então, ao longo do tempo. A AstraZeneca também é antiga. Não, a da AstraZeneca é a técnica do vetor viral recombinante. Aliás, foi motivo de uma transferência tecnológica. O governo Bolsonaro operacionalizou uma transferência de tecnologia para fazer essa vacina da AstraZeneca na Fiocruz com o IFA Nacional. Investimos 1,9 bilhão de reais. Infelizmente, a Fiocruz não desenvolveu essa vacina de tal sorte que não temos as vacinas ditas atualizadas ou as vacinas bivalentes da AstraZeneca. Isso, em parte, foi porque a indústria Pfizer, que na realidade ela comercializa a vacina da BioNTech, que é uma indústria alemã, ela ganhou a guerra da concorrência a nível mundial. É um business, né? Então começaram a partir de agosto, setembro de 2022, a querer as tais vacinas atualizadas, que não tinha registro na Anvisa. O que aconteceu? As pessoas começaram a não procurar mais a vacinação por conta da promessa de uma vacina atualizada que ia agir nas variantes, né? Tinha até uma variante dessa Ômicron chamada BQ. Não sei como eles não disseram que a variante era Bolsonaro Queiroga. Aproveitando que você é da área da saúde, como o senhor enxerga hoje o Covid e se é preciso ou não continuar a vacinação? Porque é uma discussão, né? Para tomar a vacina novamente. Bom, o caráter pandêmico da doença cessou, né? Hoje em dia, mais de 95% da população já teve contato com o vírus, de forma que os casos de Covid hoje, eles são muito menos graves do que aqueles que aconteceram na primeira onda e na segunda onda. A vacinação, segundo a OMS, e nós compartilhamos desse entendimento, deve ser reservada àqueles indivíduos de maior risco, né? Para pessoas acima de 60 anos ou com comorbidades. Com isso eu quero dizer que eu não concordo com essa obrigatoriedade da vacina para bebês de 6 meses a 4 anos. Não tem assim uma base científica e tampouco outros países colocaram como mandatória essa vacina. Sim, na União Europeia só para velho, acima de 60. Só. Vacina corre risco. Só para velho. Criança não. Que se der algum problema já... Vai então, rápido. As crianças. Posso fazer um break? Claro. Eu vou fazer um break rápido só para a Rede Rádio. A gente está aqui com foi ministro da Saúde. Tá, no Instagram, para você seguir, é Marcelo Queiroga. Está aqui o livro do Queiroga. Está aqui, ó. Marcelo Queiroga, conversando com a gente. E parece que será candidato. João Pessoa, candidato. Candidato daqui a pouco. Tô ligado. Faz o break aí, Reginaldinho. Candidato à prefeitura de João Pessoa pelo PL. E a política, hein, Queiroga? Como é que você tá vendo agora? O Dinão já sumiu lá, o Moro abraçou o Dino. O que você achou do Moro? O que tá acontecendo nesse país, ô Queiroga? Fala pra mim. Se falava da judicialização da política, né? Agora a gente tá vendo a politização da justiça, né? Tudo se judicializa nesse país. A gente viu que durante a pandemia tudo foi judicializado, né? Porque esses famigerados partidos de esquerda ingressavam sistematicamente com a DPF, né? A arguição de descumprimento de preceito fundamental, e acabava a questão sendo levada ao STF, né? Que na realidade não é área técnica. Sim, isso. Não manjo nada, né? Eles não entendem disso. E, né? E acabam os ministros do STF buscando consultoria, às vezes, com seus médicos. Mas aquilo ferrou privados, vocês, né, Queiroga? É muito legal isso. Aquilo ferrou vocês, né? Porque o cara, ele falava o seguinte, era sexta-feira, ele falava, você tem 24 horas para responder isso para mim. Ô, Queiroga, chegava lá, o oficial de justiça lá, chegava lá, você tem 24 horas para me responder isso. Da noite. Nós tivemos, nós tivemos um bom relacionamento, Emílio, com o STF. Essas ações da pandemia estavam concentradas com o ministro Ricardo Lewandowski, que é alguém experiente, era um ministro... Era o decano da corte, né? E nós tínhamos um relacionamento bom com ele, de tal sorte que as coisas fluíram, pelo menos em relação a mim, de uma maneira satisfatória. Mesmo em relação à questão das vacinas de crianças de 5 a 11 anos, que quiseram dizer que nós atrasamos essa vacina, né? Eu até recebi um apelido de Queirodes, né? Em alusão a Herodes, que do ponto de vista prático, nós oferecemos a vacina para todos aqueles que quisessem tomar. E fizemos uma audiência pública para discutir essa vacinação. Aí disseram que eu estava convidando pessoas anti-vax. Eu digo, não, eu estou convidando as várias correntes do pensamento científico
científicos para discutir o assunto. E as vacinas foram colocadas e o STF mandou isso tudo para o arquivo. Uhum. Porque não tem fundamento, só narrativa, o tempo inteiro. É, mas politicamente isso foi ruim. Ah, é, politicamente vai desgastando, né? Desgasta. É. Pois é. Desgasta, mas a gente tem que estar preparado para isso. Né? Quem não tem coragem de enfrentar esses desafios, é bom nem assumir o Ministério da Saúde, né? É. Teve colegas até que ficaram muito pouco lá, né? Sim. Eu até brinco. Quem é agora é ministra, né? Agora é ministra. É, ela fez uma live aí com o atual presidente. Vocês viram a live? Não, dizendo não. Que nós destruímos o SUS, que éramos antivacina, não é? Tudo retórica, né? Porque essa senhora, durante o período que eu estive no ministério, ela era presidente da Fiocruz e ela nunca me fez essas queixas. A bem da verdade. Uhum. Daí, do ponto de vista prático, quem destruiu o SUS foi o governo do PT. Não é? Pra você ter uma ideia, de 2008 a 2018, só não ficou pior porque o Temer chegou lá e deu uma melhorada, essa gente fechou 40 mil leitos. A metade de leito de criança. E para obstetrícia também, psiquiatria. Aí vai reclamar de saúde mental. Tá achando que os brasileiros são débil mentais? Aham. Uhum. Francamente, porque na realidade eles fecharam os leitos. E nós abrimos leitos. É, leitos de UTI, eram 23 mil leitos de UTI. No pico da pandemia, nós chegamos a ter 46 mil leitos habilitados. Distribuímos 17 mil respiradores. E deixamos um legado de 7 mil leitos de terapia intensiva para o sistema de saúde. Então, quem destruiu o sistema de saúde foi o PT. Isso. O que os caras ganharam dinheiro aí com esses respiradores? Agora me fala uma coisa, você que foi ministro lá, pô, tem um papo que dizem, também não sei se é verdade ou não, que eles falavam o seguinte: quando morria alguém e o cara colocava lá, morreu de Covid, o hospital ganhava um X de grana. Isso é verdade ou é mentira? Bom, os pacientes que internavam por Covid, por exemplo, em UTI, o custo desse paciente era maior. Então a diária hospitalar era remunerada a um valor maior. Então é por isso que surge essa afirmação, não é? Mas é verdade? Bom, eventualmente pode existir fraudes, as pessoas colocarem o indivíduo com diagnóstico de Covid sem. Não, mas não tem. Como é que não chama? Uma causa. Da IH? Não sei. Bom, a questão, não, o que eles falam é o seguinte: que morreu muita gente de Covid, porque o cara ia pro hospital e morria de uma outra coisa. Sim. Aí o próprio cara colocava Covid. No documento de óbito. No óbito. Ele colocava Covid, aí ia um dinheiro X pro hospital e ia um dinheiro a mais porque morreu de Covid. Também não. Sim, me falaram muito também. Isso. Há uma miríade de situações. Mas também falam muito, né? Porque há pessoas, por exemplo, um indivíduo com problema cardíaco, né? Que foi a comorbidade mais relacionada com óbito em indivíduos com Covid. Ele morria, às vezes, da doença cardíaca, mas estava com Covid. E o diagnóstico era Covid. Então tem essas questões todas que, naturalmente, a história vai mostrar quando se fizerem. E agora essas mortes súbitas? Que é o coração, né? Bom, a morte súbita... Não tem alguma sempre, coisa a ver, a principal ou não? Causa de morte súbita é de origem cardíaca. Sempre foi, né? E doenças cardíacas sempre foi a principal causa de óbito. No Brasil, são cerca de 400 mil óbitos por ano. Esse ano, o ano 2022, no mundo, foram 22 milhões de óbitos por doenças cardiovasculares. Agora, tem aqueles que querem atribuir um excesso de óbitos em função de eventos adversos relacionados à vacina, né? E isso cria uma celeuma nos Estados Unidos, grupos que são muito contrários à vacina. Na minha opinião, as vacinas foram fundamentais naquele momento. Funcionou. Pico. Funcionou. Hoje, menos importante, porque a doença mudou, quer dizer, a letalidade do vírus mudou. Lembrar que o vírus, ele leva a problema cardíaco. Independente da vacina, o vírus pode levar a miocardite, o vírus pode levar a síndromes coronarianas agudas, pode levar a acidente vascular cerebral. E essa doença Covid, na forma grave, é uma doença grave, que requer uma estrutura hospitalar adequada. É por isso que nós tivemos, no mundo todo, tantos óbitos. Uhum. E a assistência hospitalar, assistência especializada à saúde no Brasil, o PT, esse famigerado partido de esquerda, destruiu o Sistema Único de Saúde. E não foi só em relação ao Sistema Único de Saúde, não. O setor privado também não foi essas maravilhas. Eu estou vendo o Sami aí, e nesse livro aqui, na página 328, eu falo sobre a saúde privada. Não é? Porque na saúde privada, 50 milhões de brasileiros são atendidos pela saúde privada. E o que aconteceu de 98 para cá? Nós tínhamos 2 mil operadoras, hoje a gente tem 700. Ou seja, essa gente se funde para fuder com a gente.
Uhum. Essa é a realidade. Então, do ponto de vista prático, aumenta o custo do plano de saúde para o indivíduo. É, não temos os resultados do ponto de vista prático em relação a dados que possam, por exemplo, fazer com que possamos fazer uma comparação entre o que acontece no setor público e no setor privado. A atenção primária do SUS é mil vezes melhor do que a do setor privado. Você é atendido pelo SUS? Se eu sou atendido pelo SUS, eu tenho, naturalmente, tenho um plano de saúde, mas sou atendido pelo SUS. E as pessoas são atendidas pelo SUS e não sabem. Por exemplo, quando você toma a vacina, está sendo atendido. Quando você toma a vacina... Quando você faz um transplante de órgão, está sendo atendido pelo SUS. Mas me fala uma coisa, o SUS depende muito da cidade onde ele está. Porque quem administra é o prefeito. Se o prefeito... Se tem um prefeito da cidade que gosta de saúde... É espetacular o atendimento. É espetacular. Se ele gosta de saúde, o centro de saúde é bom, o hospital é bom. Quer dizer, não é um Einstein, essas coisas, mas ele funciona direitinho. Mas depende da localidade, né? E esse é que é o negócio. Porque tem muito dinheiro. Essa é a lógica do sistema de saúde, que é a sua descentralização. Então, nós temos 5.570 municípios no Brasil e temos 48 mil unidades básicas de saúde. Aí o que acontece? Quando tem a saúde boa, das outras regiões aqui, todo mundo quer ir naquele hospital. E aí lota o hospital. Aí lota o hospital. Isso aí é a cultura, Emílio. É a cultura hospitalocêntrica do brasileiro. Senta alguma coisa, vai para o hospital. Na realidade, o custo é muito temos que levar as pessoas para a unidade básica de saúde. Temos que ter eficiência. É por isso que o governo do presidente Bolsonaro criou a Secretaria de Atenção Primária. Eram 17 bilhões de reais o orçamento em 2018, e quando nós saímos era superior a 25 bilhões e criamos o maior programa de saúde pública desse país, que é o Previne Brasil. A remuneração para o município, ela é proporcional ao que acontece de melhoria de indicadores. São 7 indicadores. Um deles é cadastrar a população no Conect SUS, né? Você hoje entra aí no seu smartphone, vai lá no Conect SUS. Sim. Tem se você tomou a vacina, se você pegou o medicamento teu da histórico. Farmácia Popular do Brasil. A verificação da pressão arterial é um dos indicadores. A verificação da hemoglobina glicada é outro indicador. Isso por quê? Porque a gente precisa controlar os fatores de risco das doenças cardiovasculares. Então, idealmente, todos os problemas, 80% dos problemas, devem ser resolvidos na atenção básica. Com o Previne, nós criamos um ranking. Para avaliar o desempenho da atenção primária nos municípios. No meu estado, o estado da Paraíba, nós temos 223 municípios. O que você poderia pensar? Que a cidade de João Pessoa, a capital, é a que tem melhor atenção primária à saúde. Pois bem, dentro dos 223 municípios, está na colocação 218. Sério? Então isso precisa melhorar, não é? Como o coração que está... Porque o prefeito lá é ruim. Por isso você vai se candidatar? Bom, nós temos que oferecer o nosso nome. Porque tem essa história que a esquerda ganha as eleições no Nordeste, né? Isso em parte se deve à nossa comunicação, que precisa... Melhorar, não é? Então, temos 4 ministros, ex-ministros do governo Bolsonaro, o ministro Rogério Marinho, que hoje é o melhor senador da República, o líder da oposição no Senado. Nós temos o ministro Gilson Machado, o ministro João Roma e eu. Então, é gente boa, nós somos uma tropa de choque do Bolsonaro na região Nordeste. Vamos oferecer, no caso meu e do Gilson, o nosso nome como candidato de João Pessoa e de Recife, para com gestões eficientes. O Gilson é candidato também? O Gilson é candidato. É para que, com as gestões eficientes, a gente reverta essa história que só a esquerda ganha lá. Porque, na realidade, esse cidadão, ele continua enganando as pessoas do Nordeste. Mas ganhou aqui também. Vota mal, São Paulo. Votou mal. Ele ganhou aqui dessa vez. São Paulo vota mas mal. Mas isso foi um efeito colateral do Dória, que ficou o Você tempo acha todo, que é o Dória? Calcinha? Enchendo o saco lá com o negócio da pandemia, fecha tudo. Enchendo o saco. Então, aquilo ali atrapalhou o Bolsonaro e ferrou com ele. Mas fez flexão com o Bolsonaro. Peraí, Queiroga, mas lá também... O Calcinha brigou com você. O pessoal também parece que não foi tão fácil assim quando você chegou lá. Teve uma resistência do partido também, né? Isso é normal, né? Nilvan ali, Ferreira, ficou meio pé da vida. Isso é normal. Mas o presidente Bolsonaro disse a mim, Queiroga, é o seguinte, deixa eu te falar uma coisa. Existem pessoas que têm característica pro legislativo e outras que têm pro executivo. Sim. Você é um executivo, então você vai pra lá, vai dialogar com as pessoas do partido, né? Porque isso não é só João Pessoa. Sim. Mas... Porque o que acontece? O 22 hoje é uma legenda forte.
Porque o Bolsonaro, até grande, o Valdemar falou, o Bolsonaro não é normal. Então, né? O Valdemar mas quem manda? Falou, porque quem... o Bolsonaro tem força, onde ele chega. Mas quem manda? É o Valdemar? Quem manda é o povo. Não. Quem manda? O dono do partido ou o Bolsonaro? Não, quem decide essas questões... Quem escala? É o partido com o presidente Bolsonaro, que é a principal liderança política do PL. O PL era um partido de centro, né? Alguns chamam de centrão isso, né? Tinham 20 e poucos deputados e o presidente Bolsonaro, com a força fantástica dele, ele chegou a 99 deputados federais. O partido hoje elegeu é um partido que tem princípios bem definidos, o decálogo do PL, por exemplo, obedecer à Constituição. Nós somos contra o aborto, nós defendemos o direito das pessoas portarem armas para se defender. Nós somos a favor de uma gestão eficiente. Então, aqueles parlamentares têm que seguir esse decálogo que é o defendido pelo presidente Jair Bolsonaro. E eu, como eu trabalhei com o Bolsonaro durante 2 anos, eu conheço bem o Bolsonaro. Então, por exemplo, o Bolsonaro colocou 23 ministros. Como é que está agora? O sujeito não sabe nem quem são os ministros. É verdade. O ministro da comunicação, ele foi apresentado lá no dia. Ontem ele foi o gabinete na Bolsonaro. Tal da live, é porque é muita gente, a gente não na tal da live dele na terça-feira, ele descobriu que a ministra não era médica. Uhum. Né? Porque antes ele falou que era médica. Lembra? Você não é... E aí depois não sabia qual era o instituto dela. Esqueci. Né? E que só tinha o Serra. Quer dizer, pô, peraí. E agora? E já diz... O Ricardo Barros não era médico, foi ministro da Saúde. O Eduardo Pazuello não era médico, foi ministro da Saúde. O importante não é questão de ser médico ou não ser. Tem que ser uma pessoa que entenda de saúde pública e que não se acumplicie com essa famigerada esquerda corrupta que o PT é a melhor representação. Tá, é. Não. Mas você acha que você leva lá ou não? Bom, como é que tá lá? Como é que estão as... O importante é a pesquisa. Você tem 66% do PT na eleição, né? Não, João Pessoa, o presidente... Não, João Pessoa, tô falando do João estado, Pessoa, né? Pra você ter uma ideia, em 2018, Bolsonaro ganhou no primeiro e no segundo turno. Em João Pessoa. Em João Pessoa. E em 2022, a diferença do cidadão que tá aí no Palácio do Planalto pro Bolsonaro foi de 900 votos. Então, nossa, Bolsonaro, ele é muito forte. Bolsonaro é forte. Em João Pessoa. Mas no estado, João Pessoa é uma cidade maravilhosa. Johnny People. Que cidade, hein? A cidade de João Pessoa é a bola da vez. O cavalo está passando selado. Então precisa alguém que monte no cavalo de maneira adequada. Por que é a bola da vez? Porque João Pessoa está desenvolvendo bastante o turismo, porque a cidade de João Pessoa tem uma localização geográfica privilegiada. O Roda Viva. Não é? Nós somos o extremo oriental das Américas. Sim. É uma cidade... que não tem edifícios grandes, é uma cidade que tem uma perspectiva boa na saúde, na educação, é a terceira capital mais antiga do Brasil, então podemos ter no nosso centro histórico uma oportunidade excelente para o turismo. Agora precisa de gestão eficiente, né? Não podemos ter 30 secretários, 29 secretários municipais, incluindo as secretarias executivas. Tem que diminuir o tamanho dessa máquina. Carreta furacão. Diminuir isso aí. Fazer com o Bolsonaro. Turismo forte lá. Então a companheirada vai perder emprego. Mas o pessoal é lindo. Tem que levar o Sammy pra Tambaba, viu? Levar o Sammy no Roda Viva lá. Gosto muito de João. Queiroga, queria agradecer. Deixa eu passar o Instagram. Põe o Instagram aqui do Marcelo Queiroga. Bater um papo aqui. Você precisa voltar aqui. Já voltar aqui com mais tempo pra gente conversar. Ó, tem uns seguidores aí do Marcelo Queiroga. Tá aqui o livro dele. Marcelo Queiroga, ele foi ministro da saúde naquela época brava da pandemia. Pegou a bucha. Ficou um bom tempo. Pegou uma bucha danada. Eu sou o único ministro que saiu de um plantão noturno para assumir o Ministério da Saúde. E as pessoas falam, que o Bolsonaro é complicado. E o Mandetão? Cadê o pico do Mandetta? Tô esperando até agora. O Mandetta, lembra do pico dele? Sim. Bolsonaro não é complicado, né? Bolsonaro são 3 botões. O rubucão lá que eles fazem. Se apertar no botão de gestão do ministro, aí vai bem. Tem que apertar o botão. Muito bem. Deixa eu usar também. Isso aí. Ó, entra lá nas redes sociais do Marcelo Queiroga, agradecer a presença dele aqui e convidar todo mundo para conhecer esta bela capital do Nordeste, que é João Pessoa, capital da Paraíba. E aqui vamos torcer aí para que o povo da Paraíba tenha um bom prefeito, né, agora. Com certeza. É isso aí. Obrigado, viu? Obrigado. Muito bem, dito isso, Samidana quer falar alguma coisa ou não? Ele quer ir pra Piriri Pororó? Eu tô preocupado com o kart, porque eu dirijo muito mal, então eu tô pegando o Queiroga. Tem que estar preocupado com o kart. Vou levar o Queiroga pro kart. O Queiroga fica lá pra atender. Eu, o Delário e o Tony Canaan. Vamos, faz o break aí, Reginaldo. Vamos pro break, por favor. Cadê o maravilha? Na mão da caneca. Que o
Lula. A segurança do seu patrimônio garantida. Jardim impecavelmente bem cuidado. Recepcionista com cartão de visita da empresa. A Gocil transforma a maneira de prestar serviços com tecnologia. Tudo absolutamente limpo e higienizado. O café e a água na hora certa. Excelência operacional. Treinamento específico e processos integrados. Gocil, a maneira mais segura de confiar. Existem presentes. E presentes com cara de presente. Tem presente que você compra para resolver problema. E tem presente que você compra com carinho. Eita, que tem presente que te dá dor de cabeça. Agora, bom mesmo, é o presente que te dá prêmios incríveis. Neste Natal, concorra a 1000 panetones Fasano e mais 3 BMW X1 zero quilômetro. Presentes com cara de presente de verdade, no Ibirapuera, sempre tem. Na maior do mundo, seu fim de ano fica cada vez melhor. Comprando BYD Dolphin, BYD Song Plus ou BYD Yuan Plus, você ganha um ano de seguro total e mais carregador grátis. 5 anos de revisão grátis nos modelos 100% elétricos e 8 anos de garantia na bateria em todos os modelos. Faça já um test drive. BYD, construa seus sonhos. Aqui na Gazeta, nós não negociamos a liberdade dos brasileiros. Nós não fechamos os olhos para censura, nem apoiamos ditadores. Queremos dar voz ao Brasil que dá certo, e isso só é possível com o apoio de brasileiros como você. Gente que acredita no nosso trabalho e sabe que a Gazeta do Povo se mantém fiel às convicções que nenhum outro jornal possui. Fazer a diferença custa muito pouco. Acesse agora e faça a sua assinatura. Você ama viajar, mas parece que nunca consegue tirar seus planos do papel? Então é hora de conhecer o nosso curso Viagem 360. Eu sou a Marjorie. E eu sou o Saulo. Somos do perfil Comer, Rezar, Viajar e já conhecemos mais de 30 países. E agora queremos te ajudar a viver experiências inesquecíveis. Um guia completo para você realizar as viagens dos seus sonhos, sem perrengues e dentro do seu orçamento. Aprenda sobre milhas, roteiros, planejamento financeiro, estratégias para encontrar passagens e muito mais. Então acesse agora newcursos.com.br e viaje mais gastando menos com o curso Viagem 360. Esse programa é o lixo. Muito bem, meus amores. Você partiu. Segue com a programação da Jovem Pan. Vamos partir. Amanhã é Diguinho Coruja. Amanhã é Diguinho Coruja. Neste programa estaremos de volta. Sim. Não é isso? Mas boa. É muito bom. Então, muito obrigado pela sua audiência e olha, tudo de bom. Oh, hello. Hello? Hello. Não tem hello. Terminou? Terminou! E eles não desistem! Se já terminou, vamos acabar. Já está na hora de encerrar. Pra quem já almoçou, pode aproveitar e sair pra cagar. Acabou mesmo. Acabou. Acabou mesmo. A opinião dos nossos comentaristas não reflete necessariamente a opinião do Grupo Jovem Pan de Comunicação.